Atenção emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. O mundo ouve. O mundo ouve. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Essa? Todo mundo ouve. Começou! Está no ar, a rede vai balançar e o povo se contagia. É festa por todo o Brasil, corações ao mil, o tempo é de alegria. Não tem coração que aguente essa vontade presente de se ver mais um gol. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Jamais. O narrador esportivo que transmite emoção. Boa noite, ouvintes do Brasil. Está no ar o futebol ao vivo. Alô, gente do planeta Terra! Um abraço para você do tamanho do Brasil, para você que navega no ar, na terra ou no mar, num cantinho qualquer desse imenso globo terrestre. Está no ar o futebol ao vivo. Hoje tem Corinthians, hoje tem Criciúma. O jogo está marcado para daqui a pouco, 9 da noite, e você vai curtir toda a emoção aqui no app mais interativo do Brasil, app da Rádio Futebol. As nossas transmissões, em nome do PagBank e PagSeguro, as maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber do Brasil, sem parar. O tag do pedágio, que é o melhor da categoria. Local Web, líder em hospedagens e serviços da internet. Betano é Copa do Brasil, Betano é Campeonato Brasileiro. Viva a sua melhor experiência em apostas. Acordo certo, negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Agitec, instalação de energia solar e soluções elétricas. Centro Visual Pratic Vision, clínica de olhos e home care. Vic Mais, revestimentos em vinil e tampa térmica para spas. Vídeos já localizados, o mundo te vendo um clique, no máximo em 2. Elohim, assistência técnica de No Break, são 35 anos. Uma empresa referência no mercado. Vídeos já localizados, o mundo te vendo um clique, no máximo em 2. E Virtus.ag, a loja de aplicativos do Brasil. O app da Rádio Futebol foi criado pela Virtus. Estamos em todas as plataformas. Vamos conferir os principais destaques para que você continue sendo o internauta mais bem informado. Vem aí
as vozes da inteligência artificial. Começar com o Corinthians. Boa noite, Jarbas Duarte. Boa noite, amigo ouvinte da Rádio Futebol, o aplicativo do Brasil. Olha, Jarbas, atualmente na 17ª colocação, o Corinthians busca se reabilitar após derrotas para Cruzeiro e Vasco. A equipe, que terá a estreia do técnico Ramon Dias, não deixará a zona de rebaixamento, nem mesmo com uma vitória. Além de contar com um novo comandante, o timão terá reforços à disposição. O goleiro Hugo Souza e o meio-campista Alex Santana foram regularizados na CBF e estão relacionados para a partida. Ramon Dias também poderá contar com o meia Rodrigo Garro, que na última partida cumpriu suspensão. Fagner retorna após 50 dias. Estava afastado devido à lesão, mas começará o jogo no banco de reservas. É, vamos confirmar aí. O Fagner está voltando ao time do Corinthians. O adversário é o Criciúma. Boa noite, Jarbas Duarte. Boa noite, amigo ligado nessa transmissão mais interativa. A única rádio que só toca futebol 24 horas por dia. O adversário do Corinthians dito é pelo 01. Amigo Jarbas, segue na 14ª colocação e tem 2 jogos a menos. Vem de um empate com o Fluminense, com gol sofrido nos minutos finais. 2 das 4 vitórias da equipe catarinense no Brasileirão foram obtidas fora de casa, diante de Atlético Goianiense e Vasco. Para o confronto de agora, Jarbas, o atacante Felipe Vizeu volta a ficar à disposição, após mais de um mês se recuperando de uma lesão na posterior da coxa. Com pouco tempo para treinar, o comandante tricolor deve voltar a apostar na dobra na lateral esquerda. Pede para o capitão Hidalgo explicar pra gente, Jarbas, o que é dobra da esquerda, porque eu me perdi nesse assunto. É, dobra da esquerda. Hidalgo, depois você me grava um conteúdo sobre isso aí. Hélio Claudino tá chegando pro destaque. O que é que pensa nosso comentarista para Corinthians e Criciúma? Jogo começa já já, hein, Hélio? Boa noite, Jarbas Duarte, capitão Hidalgo, Walter Correia. Boa noite, meus amigos da Rádio Futebol. Hoje, 2 estreias da equipe corintiana. Uma será no banco de reservas. O Ramon Dias, que assistiu o jogo do Corinthians no Rio de Janeiro, vai estar no banco comandando o time corintiano. O outro, no meio de campo, Alex Santana, recentemente contratado pelo time corintiano, não teve chance de jogar ainda porque a janela estava fechada para contratação e estreia de jogadores, e o Alex Santana vai ocupar uma posição do meio de campo. Então, o meio de campo da equipe corintiana, embora eu não conheça o futebol do Alex Santana, deve ter um reforço, porque Coronado não deu certo até agora, Bidon não deu certo até agora, então vai entrar o Alex no meio de campo para poder fortalecer o lugar que realmente deveria ser fortalecido já há muito tempo. A equipe corintiana terá praticamente, sem contar o Ramon Dias do banco e o Alex no meio de campo, a mesma equipe que vem jogando e vem perdendo no Campeonato Brasileiro. O torcedor vai lutar o estádio, porque o torcedor fiel do Corinthians continua acreditando numa reviravolta da tabela de classificação e dos resultados que o Corinthians pode obter também nesse Campeonato Brasileiro. Então, com casa cheia, o Corinthians pega o regular time do Criciúma, uma equipe que subiu o ano passado do Campeonato Brasileiro da Série B para a Série A. O Cláudio Decati, que dirigiu 2 equipes do futebol do Paraná, não teve sucesso porque as equipes não tinham estrutura financeira e muito menos técnica, está no Criciúma já há algum tempo, conseguiu levar o Criciúma da B para a Série A e está realizando uma campanha até certo ponto confortável, porque a verdade é uma só: toda equipe que sobe da Série B para a Série A precisa se fortalecer, precisa contratar jogadores. É o caso do Vitória, que apanhou barbaridade até agora. Mas o Criciúma tem potencial financeiro e potencial técnico para não cair este ano para a 2ª divisão do futebol brasileiro. Vamos ver o que vai fazer o Corinthians essa noite. Acima de tudo, a expectativa de uma vitória para melhorar sua posição na tabela de classificação e abandonar a zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro, viu, Jarbas? Muito bem, Hélio, dando a palhinha inicial na abertura da nossa jornada. Mais do Corinthians! Quanto sim, Jarbas. O Corinthians prioriza a contratação de reforços para o ataque nesta janela de transferências, mas esbarra em altos valores pedidos. A diretoria corintiana abriu negociações por 2 atacantes estrangeiros nas últimas semanas. O uruguaio Brian Rodrigues, de 26 anos, do América do México, e o argentino Matheus Sanabria, de 20 anos, que pertence ao Lanús. A dupla, amigo Jarbas, Hidalgo e Hélio, porém, é vista como distante pelo Corinthians no momento devido às condições financeiras. No caso de Sanabria, o timão tentou a contratação por empréstimo, mas o Lanús informou que só aceita
aceita negociar o jogador em definitivo. É, em definitivo apenas, né? 8h43 da noite, Zona Leste com frio em São Paulo. Pode ser mais uma do Criciúma? Posso sim, Jarbas, contar um pouco mais do adversário do Timão do Povo. Duas formações diferentes foram testadas pelo técnico Cláudio Tencati no Criciúma para encarar o Corinthians. Um esquema com três zagueiros e a dobra na lateral esquerda. Deixa eu contar uma coisa, Jarbas, no último treino, o time foi posicionado com um esquema pouco utilizado por ele desde que chegou ao clube. Três zagueiros, Rodrigo, Wilker Angel e Tobias Figueiredo. O treinador acredita, pelo que passou para nós, que esse será o jeito de ganhar do Corinthians hoje. Muito bem, aí mais destaques na abertura da nossa jornada esportiva, porque se você sabe, aqui o futebol é ao vivo e no aplicativo. Bem, estamos com 8h43 da noite, agora é hora de opinião. Tá vindo aí o nosso pentacampeão paranaense. Agora a opinião é do capitão Hidalgo. Boa noite, Jarbas, um grande abraço a todos os ouvintes do Brasil. Olha aí a presença do Corinthians. A torcida faz presente, é mais uma tentativa com o novo técnico. É claro que não é assim que se faz futebol, trocar técnico toda hora, mas a providência veio, tomara que o Corinthians tenha sorte, pelo menos nesse momento, na contratação do técnico. Pelo menos ele tem prestígio, foi um grande jogador e já fez grandes trabalhos. Não é nada, já trabalhou no River Plate, tem muita experiência e tirou o Vasco o ano passado, que o Vasco estava indo para uma segunda divisão e ele não permitiu pelo trabalho dele e qualidade. Nós sabemos que o Corinthians, nesse momento, não poderá aos seus jogadores dar toda uma proteção ao trabalho dele, Ramon Dias. Mas aos poucos, pela observação dele, pela experiência dele, eu tento até pensar, acreditar também, de que ele possa resolver isso. Não em tão pouco tempo, afinal, o Corinthians está precisando hoje de uma vitória. E olha que, em ganhando essa partida do Criciúma, o Corinthians continuará onde ele está. Ele não vai sair da zona do rebaixamento. É bom que se diga que é um momento delicadíssimo do Corinthians. Agora vem aí com o time, vamos ver qual é o time que ele está colocando em campo, qual é a maneira que ele vai encontrar de ver o time jogar. Ele vai exigir uma força maior na parte ofensiva, ele vai conservar os três jogadores que vem jogando na frente, que é o Wesley, é o Yuri, né? Tem o Romero, ele pode fazer a sugestão, vai sobrar o Garro, vai empurrar mais o Garro, tem sido um grande personagem, enfim, ele vai ter que se ocupar também de olhar a defesa, que tem sido um grande problema ao time do Corinthians. E o Criciúma faz um bom trabalho dentro da resistência que ele pode dar, vem mostrando um bom futebol, não está sendo um time assim a galega, ganha bem os jogos em casa, já dificultou a vida de muitos outros times. Em todo caso, o Corinthians tem que preservar com a sua torcida uma melhor condição de ganhar, sair ganhando, que valoriza muito mais até a própria contratação do Ramon. É você, Jarbas. Muito bem. Capitão Hidalgo, dando a sua palhinha de abertura também, na abertura da nossa jornada esportiva aqui no Futebol ao Vivo e também na Rádio CWB News, a rádio do Capitão Hidalgo. Bem, agora aquela passadinha no plantão interativo. Tá chegando o Walter Correia, direto dos estúdios da Webcop News em Manaus. Boa noite, Valtinho. Boa noite, Jarbas Duarte. Boa noite, meus amigos de todo o país. Um jogo em andamento nesse momento pelo Campeonato Brasileiro. O Juventude vai empatando com o Atlético Mineiro pelo placar de 1-1. O jogo está no segundo tempo, mas a 17ª rodada começou no sábado. O Cuiabá venceu o Bahia 2-1. Cruzeiro venceu o Red Bull Bragantino pelo placar de 2-1. Rede FPI, no comando da Rádio Futebol, o aplicativo do Brasil. Estamos juntos, vamos nessa. Vamos nessa, Valtinho. Estamos com 8h47, eu vou escalar já os times. Aqui no Futebol ao Vivo e na Rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Ó, deixa seu nome e cidade. Nós sabemos aqui que lugar do Brasil você navega e curte o app Rádio Futebol, o aplicativo do Brasil. Vamos escalar os times. Corinthians, escalado definido. Olha o time do povo. E o São Jorge deu uma passeada aqui pelo gramado, viu? É, o jeito é pelar pro São Jorge. Em nome do Sem Parar no Tag do Pedágio, que é o melhor da categoria, tá escalado. Tá definido o time do povo. Salve o Corinthians, campeão dos campeões, eterno.
nossos corações. Pois é, atenção para a escalação do time do Corinthians no jogo de daqui a pouco contra o Criciúma. Hugo Souza 1, Mateuzinho 2, Gustavo Henrique 13, Kaká 25, Hugo 46, Ganielli 14, Alex Santana 40, Garro 10, Ângelo Romero número 11, Yuri Alberto 9, Wesley 36. O Ramon Dias coloca em campo 4-3-3. No banco, Matheus Donelli, Fagner, Torres, Caetano, Bidu e Bidon. Rian, Caian, né? O Guilherme Biro, o Matheus Araújo, o Coronado, o Giovani e também o Pedro Raul. Esse é o Corinthians. Pro jogo de daqui a pouco contra o Criciúma em casa. O complemento aí dessa 17ª rodada do Campeonato Nacional da temporada 24. Vamos pro outro lado. Em nome do PagBank e PagSeguro, as maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil, tá escalado o Criciúma. Pois é, já recebi alguns alôs aqui de torcedores do Criciúma, preparados aí para a partida contra o Corinthians. Gustavo 1, Claudinho 27, Rodrigo 3, o Anjo, Wilker Anjo número 4, o Marcelo Emes 22, Barreto 88, Newton 8, Mateuzinho 17, Felipe Mateus 7, Arthur Kaique número 45 e Éder 23. O Cláudio Tencati coloca em campo 4-4-2 para pegar o Corinthians. No banco de reservas, o Criciúma tem Alisson, Matheus Teixeira, Tobias Figueiredo, Valisson Maia, Trauco, Igor Meritão, Ronald Lopes, Eliedson, Marquinhos Gabriel, Alano, Felipe Vizeu e Boulazier. É, portanto, aí escalado também o time do Criciúma para pegar o Corinthians. Muito bem, deixa eu saber quem é que comanda o apito nesta noite na Arena do Corinthians, para Corinthians pegar o time do Criciúma na temporada 24. Deixa eu conferir a arbitragem aqui. Quem apita? Arbitragem, portanto, do jogo que vai começar daqui a pouquinho. Consegui ouvir direitinho, mas eu vou aqui que eu tenho o lado 2. Jonathan Pinheiro, o árbitro. Felipe Alan é um dos assistentes, o outro é o Jorge Eduardo. O Lucas Guimarães é o quarto árbitro. Jogo marcado para Neoquímica Arena. É o Coringão em campo nesta noite. Valtinho, o que temos para amanhã, hein, Walter? 4 jogos movimentam a 17ª rodada nesta quinta-feira. Jarbas, Atlético Mineiro e Vasco da Gama, São Paulo e Grêmio, Botafogo e Palmeiras, Fortaleza e Vitória. Corinthians, quem fica de fora? Vamos sim, Jarbas. O Corinthians não vai poder contar com o Juan Oliveira e Michael, ambos com cirurgias nos joelhos, e ainda o Diego Palacios, também com cirurgia, mas esse para correção de uma lesão na cartilagem. Se me perguntar dos pendurados amigos Jarbas, Hidalgo e Hélio, são Kaká, Félix Torres, Gustavo Henrique, Mateuzinho, Ranieri, Igor Coronado, Pedro Raul, Romero e Wesley. Muito bem, os números do Corinthians, Valtinho. O Coringão ocupa a 17ª colocação, já está entre os as quatro equipes piores do Campeonato Brasileiro, tendo depois o Grêmio com 11, ao lado do Atlético de Goiás, e o Fluminense com 8. Mas o Corinthians tem 12 pontos, 16 jogos, 2 vitórias, 6 empates, 8 derrotas, 12 gols marcados, 22 sofridos e um saldo negativo de 10 gols. Muito bem. Quem ficou de fora do Criciúma? Na verdade, Jarbas, o Criciúma não tem desfalques para esse jogo contra o Corinthians. Agora pendurado sim. Começa a lista com Alano, Barreto, Boulazier, Claudinho, Gustavo, Igor Meritão, Marcelo Hermes, Mateuzinho e Newton. Boa parte do time tem que prestar atenção nisso. Senão para o próximo jogo, do time de Santa Catarina não vai ter ninguém. Claro que isso é uma brincadeira, mas que no fundo tem sentido. É verdade, tomar cartão não participa do próximo jogo, não é? O 0-2. Quais são os números do Criciúma, Botinho? A equipe catarinense, Jarbas, do Criciúma tem 17 pontos, ocupa a 14ª colocação
no Campeonato Brasileiro. 14 jogos, 4 vitórias, 5 empates, 5 derrotas, 21 gols marcados, 22 sofridos e um saldo negativo de 1 gol. Muito bem. Ô Edalco, você ficou de falar sobre a dobra. Como é que é? Dobra o quê mesmo? Dobra da esquerda? Daqui a pouco a gente fala sobre esse assunto aí. Fiquei impressionado com isso, né? Que negócio é esse de dobra, né? Bem, o público vem chegando ainda. Temperatura fria pelos lados da Zona Leste de São Paulo. Deixa eu até perguntar por voz do Google aqui. Qual que é a temperatura na Zona Leste de São Paulo? Temperatura na Zona Leste de São Paulo nesse momento, voz do Google. Deixa eu ver o que ela fala. É, temperatura de quanto? 15 graus, é isso? Isso mesmo, 15 graus. Caramba! 15 graus é a temperatura na Zona Leste de São Paulo. Bem, deixa eu ver, o Valtinho parece ter uma correçãozinha aí, Walter. O que é, Walter? Jarbas, eu agora há pouco, quando você me pediu os jogos que fazem o complemento dessa rodada, eu disse que os jogos seriam na quinta-feira. Na realidade, serão na quarta-feira, quatro jogos do Campeonato Brasileiro, encerrando a 17ª rodada. Muito bem, Valtinho. Observo por aqui pelo monitor. O Corinthians e o Criciúma, mesmo acontecendo com o comando da arbitragem, no túnel ainda, que dá acesso à escada para vir pro, né, pro gramado. Faltinho, os números da classificação, como é que estão, cara? Botafogo é o líder do Campeonato Brasileiro, ao lado do Palmeiras, Jabas, com 33 pontos, o Flamengo 31, Bahia 30, Cruzeiro 29, São Paulo 27, Fortaleza 26, Atlético do Paraná 25, Red Bull Bragantino 22, ao lado do Atlético de Minas Gerais, depois vem o Vasco com 20, ao lado do Juventude. Muito bem, Valtinho, os números. Quem é que fez mais gols até aqui? Pois é, o principal artilheiro do Campeonato Brasileiro é o Pedro, do Flamengo, 8 gols. Juan Martín Lucero, do Fortaleza, com 7. Depois vem Everaldo Estum, do Bahia. Isidro Pita, do Cuiabá. Luciano Rocha Neves, do São Paulo. Matheus Pereira, do Cruzeiro. Pablo Veguete, do Vasco da Gama. E o Paulinho, do Atlético Mineiro, com 6 gols. Muito bem, Valtinho. Os times estão ficando perfilados na beira do gramado para a execução do hino nacional brasileiro. Galera do Corinthians continua chegando, mas é um bom número já, viu? Expectativa, portanto, aí. Foi feita uma homenagem ao Tobias agora há pouco, na beira do gramado aqui. Nesse momento vai ser executado o hino nacional brasileiro na Arena do Corinthians. Antes do jogo que vai começar já aqui no Futebol ao Vivo e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Estamos com 8h55 da noite, hora de Brasília. Muito bem, hino nacional brasileiro sendo executado na Arena do Corinthians, antecedendo a bola rolar. A pergunta você ouviu aí, Dalgo? Esse negócio da marcação de dobra vem agora com essa nova nomenclatura e todos, né? Agora é o 3/4 do campo e outras coisas mais. Tem umas mudanças aí que, na verdade, não tem nada a ver com aquilo que se falava na época. Faz uma marcação, não é uma marcação de dobra, não. Faz uma sombra ali, né? Faz uma sombra, marca mais aqui, deixa ele receber lá que ele vai ter que passar por aqui. Então essa dobra é o seguinte, vou tomar por exemplo o Wesley. Fica atento o Wesley. O Wesley é veloz, grande jogador, ele chama a atenção do lateral. Quer dizer, o Tencati não vai deixar e não vai liberar o lateral que ele tem
para fugir numa tentativa de fazer o gol lá, ajudar a fazer o gol, e toma uma bola nas costas que vai ser fatal, porque o Wesley é um grande jogador e ele pode fazer novamente a diferença. Então ele faz a dobra. Como é que ele faz? Ele traz o ponta junto com o lateral, quer dizer, ele perde uma função de ataque para ajudar o lateral, que não vai ter tanta força para marcar o próprio Wesley. Pode acontecer isso na partida, se acontecer eu vou falar para ti, tá bom? Tá bom, então, combinado. Bem, eu estou liberando os nossos telefones, os nossos WhatsApp. Tem três WhatsApp agora da rádio, é isso mesmo, cara? Você quer deixar eu louco? mas tudo vai para um grupo só, é isso? Muito bem. Então você vai mandando o seu alô. O palpite começou, que horas mais ou menos? 5 da tarde, estava com 47.811. Agora já passou de 70 mil. Dá direitinho o número aí, Zeron. 78.809. Olha lá, 810. 817. Nossa. Loucura esse negócio aqui. Ó. Então, mais uma vez, não tem esse negócio de telefone, esquece. É Pix na sua conta. R$500 e R$1.000 pra gente fazer realmente um. Deixa você feliz, né? Fala a verdade. Para com esse negócio de ganhar prêmio, ter que mandar para você. É complicado esse negócio. Muito trabalhoso. Hein? Ó, e outra coisa. Por intervalo, tem uma surpresa aqui pro internauta. Vai pensando aí para quem que você vai mandar o link da transmissão. Tá? Então vai se programando aí para quem você vai mandar o link da transmissão, radiofutebol.com.br. Ou se você tem um aplicativo, manda o link do aplicativo. Eu vou chamar no intervalo. Quem mandar os cinco primeiros, a gente vai dar um valor no Pix aí para o torcedor que acertar, portanto. Você deixa seu alô, deixa seu recado. Mesmo assim, a gente registra para saber exatamente que lugar do Brasil você curte a nossa transmissão do app mais interativo do Brasil, app da Rádio Futebol. E se você quiser mandar um áudio, melhor ainda. Opa, deixa o nome e cidade, não esquece disso, viu? O Goiabinha tá na ponta da linha para falar com a gente aí? Cadê o Goiabinha, hein? Deixa eu conversar com o Goiabinha. A bola vai rolar já, já. Olha, é um jogo de expectativa, né? Fala a verdade. Novo treinador. Como é que vai ser isso, hein? Como é que vai ser isso? É um jogo realmente para deixar o coração do torcedor num clima de expectativa, né? Não é verdade? Eu penso dessa forma. Não sei qual que é o seu pensamento para essa partida que vai começar dentro de mais alguns instantes. A bola vai rolar, amigo torcedor do futebol ao vivo. Ô, Goiabinha, tá ouvindo a gente? Aí, Goiabinha? Cadê o Goiabinha? Goiabinha mandou um áudio pra mim. Deixa eu ver, Goiabinha. Ô, Javas Duarte, boa noite. Boa noite. Vai começar o jogo, hein? Meu palpite vai ser 3-1 pro Corinthians, Javas Duarte. Boa. Uma boa transmissão a todos aí. Boa, meu garoto. Aguardo você o tempo todo com a gente aqui, cara. Tá tudo pronto. À esquerda vai ficar, portanto, amigo torcedor, o time do Corinthians. À direita, consequentemente, o time do Criciúma. Contrário também vale, né? Um minuto de silêncio sendo observado na arena do Corinthians. Dá tempo do torcedor ainda ir chegando, né? Jogadores do Corinthians numa fé. Realmente, com a chegada do novo treinador, quem sabe uma vitória para cima do Criciúma para melhorar esse clima, né? Tudo pronto, amigo torcedor? Confesso para você que eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Raze Mendonça, a mudança começou! Pois é, sou eu, tô aqui, ó, do app mais interativo do Brasil. Corinthians toca na bola do corredor central, no campo de defesa, né? Vai fazer o levantamento de bola pelo corredor central, acaba errando. Olha aí, o Criciúma vem, escapa na marcação, corredor central, tentou tocar na bola, o desvio. A bola foi embora pela linha lateral, arremesso pro time do Criciúma cobrar. Já estou recebendo os primeiros alôs na transmissão. O Sandrinho está dizendo aqui que está dentro do ônibus, indo para Sapopemba. Está ouvindo a gente pelo celular.
A Andréia e o Arnaldo estão no metrô, passando por baixo da Praça da Sé, ouvindo a gente. Um abraço para os dois corintianos aí. Corinthians sai com Yuri, era derrubado, o árbitro disse que não houve nada, fica caído, levanta rapidamente e a bola fica no campo de defesa para o time do Corinthians. Tudo no corredor central no comecinho da partida. Futebol ao vivo! Emissoras que integram a rede FPI, deixa seu alô pra gente aqui, ó. Pague bem que pague seguro. As maquininhas que revolucionam na forma de pagar e receber do Brasil. Lado esquerdo, vai pro ataque o Criciúma, escapa de um, de dois. Soltou lado esquerdo com a chegada de Mateuzinho. Deixa no domínio, dizia, aconteceu, bora sair o Linha, lateral arremesso pro time de Santa Catarina cobrar. Comecinho do jogo, conta pra gente onde é que se curte o futebol ao vivo. Zé Renato tá chegando em casa, também tá ouvindo a gente, abraço Zé. Dizendo que levou aí quase duas horas para chegar em casa. Pois é, é assim, hein? Funciona. O trânsito das grandes cidades, é. É? Ele tá em São Paulo, Geron? Não? Onde é que ele tá? Curitiba, cara, também tá trânsito assim, é. Um abraço, meu garoto, ligado na transmissão do APP e da Rádio Futebol. O Pedrinho tá na Barra Funda, em Astorga, no Paraná. O Daí falou que mandou link pro cunhado. Pelo corredor central vem Felipe Matheus pro time do Criciúma. Abre para Romero, caminha de novo pela direita, ganha a bola, vai embora o Corinthians. Mas aí o Hermes tentou a cobertura e corta. Alex caiu, mas ela fica com o time do Corinthians ainda pelo lado direito no campo de ataque. Lado esquerdo, o Corinthians tem o domínio, mas aí o Wesley prefere voltar essa bola para o campo de defesa. Ponto final, Jarbas. Aonde, Votinho? Mané Garrincha, em Brasília. Juventude empatou com o Atlético Mineiro pela 17ª rodada do Campeonato Brasileiro. Placar 1-1. Aqui pelo lado, corredor central, sai da esquerda, vem do corredor central. Vem Ranieri tocando na bola para o time do Corinthians. Rola a bola, o Corinthians no campo de ataque. Ela acaba voltando, mas ela fica de novo pelo corredor central. Abre de novo, que aparece a Kaká para tocar na bola. Recebe de novo no corredor central para o time do Corinthians. Rola a bola, Corinthians, rola a bola. O time do povo aperta, tem dominando bola, trocando passes pela direita. Vem Ranieri, rolou essa bola para entrada na grande área. Pode bater daí no meio do caminho. Apareceu a zaga, tira o perigo da entrada, tira e empurra a bola pela linha lateral. Remesso manual. Mais uma jogada no time do Corinthians pelo lado direito. É o Corinthians que vai apertando no comecinho do jogo na Neoquímica Arena. Corinthians e Criciúma, 4 voltas, 0 a 0. Alex Santana já faz a ligação do corredor central. Wesley sai da ponta, vem para o meio, deixa a curtinha para o Garro. Garro arrumou para o Yuri Alberto na velocidade. Ele vai chegar na bola ou não? Vai na bola, mas não alcança. A grama tá molhada, né? Os caras que inventaram esse negócio de molhar a grama antes do jogo no intervalo, hein? O cara é um gênio, né? Fala a verdade. Daqui a pouco tem Sul-Americana, viu, Jarbas? Aonde, Votinho? Lá no gigante Arroyito, em Santa Fé, na Argentina. Tem Rosário Central e Internacional. O jogo começa 21h30. Muito bem. Daqui a pouco o Internacional também vive um momento não muito bom, né? Criciúma sai. Arrancada fica com o Mateuzinho, deixa errado. Yuri recuperou pro Romero, botou essa bola na entrada, na grande área, levantamento. Quem é que vai aparecer? Quem? Apenas o goleiro. Saiu o goleiro do Criciúma para fazer a defesa. O nome dele é Gustavo. 0-0, comecinho do jogo na Neoquímica Arena. E você ligado no app da Rádio Futebol. Acordo certo, negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Vem campo de ataque, o Criciúma perdeu. A sobra volta pro time do Corinthians. Aparece Ranieri, rasga de perna direita, empurra lá. Ela fica para arremesso pro time do Criciúma cobrar. Nesse comecinho de partida. Terminou, Jarbas. Aonde? Lá na cidade de Concepción, no Chile, no estádio municipal Concepción, o Huachipato perdeu para o Racing do Uruguai. Racing 3, Huachipato 2. O Ney está dizendo aqui que recebeu o link do Pedro. Eles moram em Sorriso, no Mato Grosso. E o Pedro mandou pro Ney, o Ney mandou pro Sandro, o Sandro mandou pro André. É isso aí. Vamos compartilhando a transmissão. Deixa seu nome e cidade, você viu? 4 ouvintes. Só de Sorriso que fizeram ali o compartilhamento da transmissão. Bonito isso, é? Compartilhamento da transmissão. A bola fica pela linha lateral, arremesso para o time
do Corinthians cobrar pela direita. Eu vi a imagem do Gandula enxugando a bola. Imagine você a que ponto chegamos, o gramado molhado desse jeito. Temperatura está baixa, sim, mas não tem chuva não, viu? É aquela irrigação que os caras fazem, né? Tem uma explicação para isso, viu? Tem, mas atrapalha. Fica liso, né? Jogada fica de novo para o time do Corinthians. Alex Santana botou na corrida para o Wesley. Você viu? A corrida é bom. E aí a bola mais uma vez escorregou na grama molhada e acabou indo pela linha de fundo. Tiro de meta. Tiro de meta está apontando a arbitragem. O João Carlos mora em Jaboticabal. Mandou o link para Belo Horizonte, para o Ney, que é irmão. E outro para Santo André, onde o primo que torce para o Corinthians. Ó, quem mandar mais compartilhamento aqui e registrar, a gente vai fazer um pix na conta aí, viu? Recupera pelo lado direito o time do Criciúma, bota o pé direito na bola, empurra para a chegada de Claudinho, mas erra. Recuperou o Corinthians, mas na hora da devolução, Hugo acabou abrindo um pouquinho mais a perna do que o normal. Ele cediu aquela fisgadinha, né? Eu se eu abro só um pouquinho já... Imagine abrir desse jeito, né? É o começo do jogo, estamos chegando à marca de 8 voltas. Primeira etapa na Neoquímica Arena, 0 Corinthians, 0 Criciúma. O time errou, ela fica pro Corinthians. Mateuzinho voltou para Alex. Alex volta para Ranieri. Corinthians domina, toca a bola lá no esquerdo, vem Wesley, escapa de um de dois, deixou cair do Claudinho. Inverte o jogo lá no lado direito. Recebe pela ponta direita o time do Corinthians ainda no ataque. A tabela é boa. Garro arrumou pra boca do gol. Romero vai bater, vai chutar, bateu e espremeu na zaga. A sobra fica de novo pro Corinthians, de um Matheus pro outro. O Criciúma tentou roubar, mas a bola saiu. Ela foi linha lateral, arremesso pro time do Criciúma cobrar. Comecinho do jogo, já dá para entender taticamente como é que tá o Corinthians em campo, hein, Hidalgo, hein, Hélio? Fiquem à vontade os dois aí para trazer sua opinião na abertura de jornada. Pague bem que pague seguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Tudo isso agora tem um nome só: PagBank. PagBank, o banco completo. É o comecinho do jogo e você ligado na transmissão do app mais interativo do Brasil. Jarbas, isso aconteceu hoje à tarde. O zagueiro André Ramalho foi anunciado como novo reforço do Corinthians para a temporada 2024. O defensor de 32 anos assinou o contrato de 2 anos e meio, até o fim de 2026. O defensor estava livre no mercado após deixar o PSV, da Holanda, e chegou a despertar o interesse do Vasco. É, essa janela tá facilitando a vida de todo mundo, né? 0-0. Corinthians e Criciúma, vem aí, olha aí, no campo de ataque, vem Criciúma, boa bola na entrada da grande área. Mas a zaga corintiana tá aí realmente sempre desvencilhando da bola. Garro botou lá pro Romero na entrada da grande área. Fica fácil pro Gustavo. Sai fácil o goleiro para fazer a defesa nesse comecinho de partida. O Fábio é de Torre de Pedra. Mandou o link pro primo que mora em Campinas, o Heraldo. O Heraldo mandou para Mogi das Cruzes. A namorada Flávia corintiana recebe o link da transmissão. Flavinha, um beijo pra você. Obrigado pela audiência aí, ó. Estamos chegando à marca de 10 voltas, 10 desse primeiro tempo. O jogo tá parado. O Hermes foi tocado pelo Garro e acaba sentindo ali o jogo tá parado. O tempo vai passando. Amigo torcedor, você ligado na transmissão, a Rádio Futebol marca. E quando ela marca, você fica sabendo. Intel confirma, estamos com 9:11 no meu relógio. Computadores com processadores Intel. Na Perfect Coro tem... Ah, que tal uma pizza vendo o jogo, hein? Então você vai digitar assim, ó. Pio Montes. A melhor de Sorocaba. Pediu? Chegou. Vem comigo que eu vou gerar o tempo e o placar em nome da Agitec. Instalação de energia solar e soluções elétricas. Agitec vai girar, amigo torcedor, o tempo e o placar do Campeonato Brasileiro. Vai passando, a bola vai rolando. Quase 11, primeira etapa. E o placar do jogo é esse. Placar em nome do Centro Visual Pratic Vision, Clínica de Olhos e Home Care. Corinthians e Criciúma, 0-0. Nós somos uma web rádio. Somos 24 horas no ar. Tudo ao vivo. A mais ouvida. Uhul.
mais ouvida. Um show de rádio. Japas Duarte, o melhor gol está aqui. Rádio Futebol ao vivo. Pois é, sou eu. Zerão está passando aqui que através das emissoras que integram a rede FPI, estamos sendo ouvidos nesse momento na Argentina, na Austrália, na Bélgica, Canadá, Chile, Colômbia, Portugal e Espanha. Que legal, é ouvinte do Futebol ao Vivo e da rede FPI. Corinthians, hein? O gol arrumou pro Garro, 2 na cara do cara. Acaba desarmado, o Barreto chega e rouba a bola. Abre pela esquerda, Hermes domina com o time do Criciúma. Já bota na beirada do gramado. Tentou, empurrou pro Arthur, mas aí o Lizinho na chegada dos dois jogadores do time do Criciúma, a bola foi linha lateral. Arremesso manual, tá apontando a arbitragem do comecinho da partida. Futebol ao vivo. Onde é que você tá ouvindo a gente, hein? Local Web, líder em hospedagem e serviços da internet. Seja qual for seu desafio, você tem um aliado. Local Web, conectados com seus desafios. É o comecinho do jogo, estamos partindo para a marca de 13. Corinthians domina, recebe, corredor central. O time do Criciúma tenta se fechar de um jeito que não dá para passar a bola e não passa mesmo. A sobra volta de novo pelo lado direito para o time do Corinthians, Dizinho na zaga. Aparece para cortar o zagueiro, movimentando mais uma vez o time do Criciúma. Vem Claudinho, não tem como ir para frente, ele volta. Ô Jara, mas o que a gente está observando é que o Corinthians começou a partida primeiro com um uniforme horrível. Esse uniforme do Corinthians aí, eu acho que é o mais feio que o Corinthians colocou até hoje jogando futebol. Segundo, eu acho que o Corinthians começou querendo aniquilar o time do Criciúma, mas o time dirigido pelo Pecati é uma equipe bem organizada. É uma equipe que toca a bola, é uma equipe que sabe o que quer e que realmente está fazendo o suficiente para segurar o Corinthians. Com referência a molhar o gramado, segundo os jogadores me falaram várias vezes, é para facilitar, para amolecer o piso, ou seja, para dar aderência maior à chuteira do jogador. Mas tem gente que molha demais, coloca muita água no gramado, aí fica liso, escorregadio e o jogador não se segura de pé. Isso quem fez muitas vezes na equipe da Portuguesa foi o João Avelino. João Avelino mandou cortar a trave, os dois postes da meta do time do campo da Portuguesa para facilitar o seu goleiro que era baixinho. E no fim, deu zica para a Portuguesa. Mandou molhar demais o gramado, escorregou demais e a Portuguesa perdeu. Então são coisas que acontecem no futebol que muita gente fica sabendo. Com referência ao jogo do Corinthians, eu acho que a estreia do Alex Santana pode melhorar o meio de campo, mas até agora não deu resultado. O Alex está bem sumidão no jogo, porque está pela primeira vez vestindo a camisa da equipe corintiana. 0-0 o placar, um jogo bem disputado, viu, Jarbas? Muito bem. Guarda o Claudinho dando a sua palhinha com bola rolando, 14,5. E o Hugo fez uma defesa espetacular, hein? Zero está me dizendo aqui que com a rede FPI estamos sendo ouvidos nesse momento em Tocantins, em Roraima, em Rondônia, Goiás, São Paulo, Minas, Pará, Amapá, no Maranhão, no Rio Grande do Norte e também lá no Amazonas. Obrigado a todos que estão compartilhando a transmissão. Bola fica pela direita, o Alex Santana protege a saída de bola e fica o lateral numa boa arrancada do time do Criciúma. O Corinthians atacou, né? Não chegou em nada. E o Criciúma, numa arrancada, se não fosse o Hugo, já era para estar 1-0, viu, para o time do Criciúma. Estamos chegando à marca de 15 voltas. É o primeiro tempo. Corinthians vai para o ataque, bola pelo lado direito. Não tem opção de sair jogando por ali. Cortou o Mateuzinho. Volta a jogada, faz a tabela com Gustavo Henrique. Volta para Mateuzinho. Ela fica com Garro no corredor central. Garro vira o jogo, empurra lá do esquerdo, que aparece o Hugo no peito, no terreno, para Wesley. Wesley é solto, né? Que facilidade ele tem em tocar na bola. Impressionante esse cara, hein? Corredor central, deixa essa bola para Mateuzinho. Mateus voltou, a tabela fica para Romero. Romero para o Garro. Curtinho está de costas para o gol no corredor central. Ele prende a bola, contorna, recebe, protege, sai jogando. Deixa para Wesley. Wesley não consegue passar por ali, prefere voltar à jogada. O Claudinho tentou roubar-lhe a bola, mas não conseguiu. Ela acaba encontrando o lado direito com o Gustavo.
abre para Mateuzinho, Mateuzinho para o Yuri, Yuri na bola, recupera, é o time do Corinthians em corredor central, bora com o Kaká. Vai virar o jogo, a tabela fica de novo pelo lado direito para o time do Corinthians. Vem de novo, o Garro levantou para a entrada na grande área. O Alex está lá no alto, tirou a zaga. Sobrou com o Garro, escorou o corredor central. Wesley vai partir para a entrada na grande área. Espera a entrada de alguém, mas não tem espaço ali, ó. Fica na direita mais uma vez. Mateuzinho recebe, abre para Romero. Volta a jogada de novo para a chegada de Mateuzinho. Tudo pela direita no seu campo de ataque. Mas prefere reestruturar mais uma vez o time do Corinthians. Abre curtinha para o lado esquerdo para o Hugo. Hugo botou para o marcado Garro. Voltou o Hugo, volta o Corinthians. Não tem espaço, espera o Criciúma sair para tentar o contragolpe. Garro devolve essa bola, ela fica no campo de defesa. Lá em Rio Preto, o Ademir está ouvindo a gente. Alô, Ademir. Em Santa Fé, no Paraná, o Marquinhos está dizendo aqui que mandou uns 15 links. Obrigado, Marquinhos. Ô, oh, meu garoto, em Ponta Grossa tá o Ivan. Romero para Mateuzinho, de novo pela direita. Romero na bola, perna direita no alto. Aparece o Wilker. Corta a trajetória da bola, o Mateuzinho tentou, roubou a bola. Mateuzinho deixa essa mais atrás pro Gustavo. Gustavo pro Kaká. Empurra pro Alex. Alex Santana toca na bola pro time do Corinthians. Parte na marca de quase 18 desse primeiro tempo. Placar eletrônico da Arena do Corinthians. Marca 0-0. Pela direita, Gustavo tentou a tabela, rebote na zaga, a zaga fica de novo solta para o time do Corinthians tocar na bola. Tudo pelo corredor central, o Corinthians tenta arrumar um espaço para poder descer por aqui, né? Ficando de novo por ali. 19 horas, Jarbas, tem Atlético de Goiás e Vasco da Gama. Ah, amanhã, né, Voltinho? Vem Corinthians, Romero na grande área, vai bater, levantou no alto. Quem é que vai bater? Quem é que vai bater? Ficou viva na entrada da grande área. Acaba ficando com o Ranieri, de novo com o Mateuzinho. Levou essa bola no alto. Arrumou para Wesley. Vai bater para o gol. Preferiu virar o jogo. Abriu com o Romero de novo. Bem na marginalzinha no linha de fundo. Romero trocou de pé. Vai cruzar. Deixou atrás. Mateuzinho levantou na área. Subiu Wesley. Tentou, mas ficou viva fora da grande área. Mateuzinho tirou. Movimentação boa de novo para o time do Corinthians. É o Corinthians que vai chegando aos poucos, né? 0-0 ao placar. Você viu? Interessante, né, Hidalgo? Corinthians atacou e quase que o Criciúma faz se não fosse o Hugo, hein, Hidalgo? Olha, Jarbas, quanto à questão do Hugo Souza, só essa defesa já marca presença, isso é importante, porque a torcida que estava acostumada com o Cássio, depois o Miguel, foi embora, precisava de um jogador como esse rapaz, que teve um início no Flamengo. Você recorda bem, eu também, disputou várias partidas pelo Flamengo, foi embora, me parece, foi jogar no futebol europeu. E olha aí, está de volta ao futebol brasileiro e com certeza será um grande goleiro, já mais experiente. Agora, o Hélio falou sobre o Alex Teixeira, Alex Santana, aliás, eu não sei como o Atlético Paranaense liberou o Alex. É um baita jogador, um volante. Você vai gostar dele, viu, Hélio? É. Ele é um jogador que distribui bem, como eu estou vendo agora. Está tocando a bola para lá, para cá, arruma lugar para jogar. É um jogador importante. Parece-me que também foi uma boa jogada do Corinthians, essa do Alex Santana, viu, Jarbas? É, falou o capitão Hidalgo, se falou, tá falado. O Corinthians tem uma falta agora, viu? Autorizou o árbitro, são dois na barreira. Wesley deixou, vem Garro na bola, levantou no alto. Kaká, pra fora. Por cima do gol, ele é altão, né? Subiu, meteu a testa na bola, a bola foi fora, linha de fundo, tiro de meta. O tempo vai passando, a Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma, 9h21 da noite, né? É lógico que atrasa, não adianta, já diz Hélio Claudino. 9h22 da noite. Computadores com processadores Intel na Perfect Color tem. Lá eles trocam notebook, você sabia? É, eu tinha um notebook aqui em casa meia boca, levei lá, dei como entrada, forma de pagamento, eles vão dar um outro pra mim. Oh, Perfect Color! E você, hein? Tem fome de quê? Você sabe que ali é mais que um pedido? Tudo num só aplicativo. Ah, como é bom. Pediu, chegou.
Vem Criciúma, bola de novo lá na entrada da grande área. Olha aí, Barreto deixou pra trás, arrumou pra Éder na esquerda, vai levantar na boca do gol, Mateuzinho, furou! Ô, meu garoto! Mas que conversa foi essa, hein? Meu Deus do céu! A trama do Criciúma foi muito legal, mas na hora H, o chute é errado contra o Ranieri. Por pouco, muito pouco, essa bola não entra. Oh, meu Deus do céu. O torcedor ficou com o coração na mão, né? Vem comigo, que é hora de girar o tempo e o placar para você que navega no ar, na terra ou no mar, no cantinho qualquer desse imenso globo terrestre. Agitec, instalação de energia solar e soluções elétricas, gira o placar, é o Campeonato Brasileiro. O tempo vai passando, a bola vai rolando. 22 voltas, primeira etapa. Em nome da Eloin, assistência técnica de No Break. Na Arena, Corinthians e Criciúma, 0-0. Você ouve, você gosta, 24 horas com você. Chapas Duarte, o melhor gol está aqui. Rádio Futebol ao vivo. Corinthians vem de novo, Alex, por cima do gol. Alex Santana, citado agora há pouco pelo Hélio, pelo Hidalgo. Bota essa bola pela linha de fundo, tiro de meta, está apontando a arbitragem nesse comecinho de partida. Futebol ao vivo. O André Luiz está dizendo aqui que mandou o link para umas 20 pessoas. Ó, no intervalo tem a surpresa, viu? É. Você que mandar link aí, confirmar quanto você mandou. É, meu garoto. Vai contando que lugar do Brasil, aonde é que você navega e curte o futebol ao vivo. Deixa seu alô, deixa seu recado. Deixa eu mandar aqui um abraço pro Serginho, senhor Nenê. Aí você pergunta, o que, que é isso, Jarbas? Pois é, música ao vivo. Aquela espetaria maravilhosa, espetinho gostoso, né? Eu gosto de espetinho, né? Espeto no ponto, drinks na medida, alegria sem fim, senhor Nenê. Ô Serginho, obrigado pelo convite aí, cara. Obrigado, grande abraço, querido Sérgio, ligado aqui na transmissão do app mais interativo do Brasil. Abraço pra você, obrigado pelo convite, Serginho. Tô sempre aqui ligado, Sérgio Negrini, tá ouvindo a gente. Jogada fica de novo pelo lado direito, mas houve uma falta. Jogo tá parado, pague bem que pague seguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Pague bem que... Tudo isso agora tem um nome só. PagBank. PagBank, o banco completo. Muito bem. Jogo tá parado, aquele encontro de cabeças, né? Aí fica complicado, né? O Felipe Matheus precisava trocar a chuteira, tava reclamando das travas. Acabou chamando o jogador, né? E aproveitou para ter aquela conversa no pé da orelha, né? Posicionamento errado, de repente alguma coisa está acontecendo. A falta vai ser cobrada, amigo torcedor, para o time do Corinthians. É o Corinthians, mais uma oportunidade nesse comecinho de jogo. E você vai mandando o seu alô aqui, deixa seu nome e cidade, viu? Para sabermos que lugar do Brasil você navega e curte o app mais interativo do Brasil. Demora um pouquinho para ver quem é que vai cobrar, expectativa no lance. Garro na bola, autorizou, levantou na entrada da grande área, lá no alto, subiu o Gustavo. Segura o goleiro. Segura e não larga, viu? Catou lá em cima, saiu no alto. Segura, segura e não larga. É o comecinho do jogo, 0-0 o placar. Estamos chegando à marca de 25 voltas. Primeiro tempo na Neoquímica Arena. Coopera pela direita, vem aí. Abre para Barreto, domina de novo pelo lado esquerdo. Vai fazer o levantamento de bola pelo corredor central. Deixa essa bola além da metade do campo pelo corredor central. Rola a bola, Corinthians! Mas aí o Criciúma pegou o rebote. Abre pro Kaique, escapa na marcação, deixou pro Hugo. Saiu o gol. Sai do gol, Hugo, para fazer a defesa. Nesse comecinho de partida, amigo torcedor, vai deixando o seu alô, aonde você curte as nossas transmissões esportivas. Ó, vou mandar mais uma vez o link. www.radiofutebol.com.br. Tem um ouvinte aqui chamado Felipe, ele já mandou uns 20 links. É isso aí, o jeito é a gente aumentar a nossa audiência.
Obrigado pelo carinho, meu garoto. 26, etapa primeira, Mateuzinho vem. Ataca mais uma vez o time do Criciúma. Claudinho dividiu, ganhou, levou falta, mas o árbitro não entendeu dessa forma. O Criciúma vem com o Barreto. Vem pelo lado esquerdo para o Marcelo Hermes. Marcelo recebe, soltou na ponta esquerda para o Éder. Sai da ponta, vem por meio, levantou, cruzado a meia altura. Dizinho na zaga, o Hugo vai para a bola. Ficou fácil para o goleiro do Corinthians. Gol, meu garoto. Mais uma grande chance do time do Corinthians. Sem parar. O tag do pedágio que é o melhor da categoria. Ligado na minha transmissão, mandando alô. Deixa seu nome e cidade aqui, viu? Para sabermos que lugar do Brasil tá ouvindo a transmissão. O Lorival tá ouvindo, o Pedro, o Joca, o Carlos Magno. Nome de repórter, Carlos Magno vindo a gente. Um abraço, Carlão. Obrigado também pelo carinho da audiência. Cara, que legal ter você na nossa transmissão esportiva aqui, ó, no Futebol ao Vivo. Opção pelo lado direito, vai fazer o levantamento, mas aí a arbitragem está parando para apontar a irregularidade. Corinthians vai empatando com o Criciúma. Deixa eu mandar um alô aqui pro Júnior, viu? Júnior da B Brave. É uma cafeteria que tem dentro do espaço Work aqui em Sorocaba. Ô Júnior, que legal. Eu vi você baixar o aplicativo na minha frente, cara. Corintianismo ligado, quero te ouvir aqui, ô Juninho. O seu Corinthians vai empatando, o Criciúma aperta. Atenção, tentou Éder na marcação por baixo. Felipe Matheus pegou, ela fica para o Marcelo. Marcelo, Éder está caído, levou a pior. A sobra fica de novo para o time do Criciúma. Barreto escapou da marcação. Ela fica com o Marcelo que já levanta, tenta dominar, perdeu o domínio, ela fica para o Garro. Aparece pelo lado esquerdo, mas acaba perdendo o domínio. Ela fica pro time do Corinthians. E o Éder, agora sim, pede o atendimento nesse comecinho de partida. É o comecinho do jogo, amigo torcedor. E você vai contando aqui, ó, onde é que você está ouvindo a gente, hein? Deixa seu nome, cidade. Deixa seu alô aqui para sabermos que lugar do Brasil. Quer mandar um link? Manda um link pra gente. Ah, vai ser muito legal, hein? Depois você me confirma aí, Júnior, se você tá acompanhando a transmissão, seu aplicativo abriu direitinho no seu celular. Quero ouvir sua voz aqui, viu, Júnior? Ah, vai ser muito legal. São internautas que vão baixando o aplicativo desde hoje, ó. A bola tá parada aqui porque o jogador do time do Criciúma tá sendo atendido. Ó, das 18 horas até agora, 600, quanto? 700 já? 709 novos downloads. É o torcedor corintiano chegando, porque esses links que são passados aí, o torcedor recebe, o ouvinte do amigo, do primo, do pai, sei lá, recebe o link para baixar o aplicativo. Garro perde, vem Mateuzinho, olha o Criciúma, botou Arthur Kaique na corrida, Kaká chega, antecipa, tira dali o perigo na entrada da grande área, bola com o Hugo. Voltou essa bola, também ela fica com Alex Santana. Ele rola a bola pelo lado direito, faz a ligação para Mateuzinho, parte o Corinthians para o campo, por ataque de novo, bola com o Romero. Abre de novo na entrada da grande, arrumou, Yuri! E Yuri, Gustavo voltou para o Romero, bateu na zaga, Dizinho! Olha, o Yuri Alberto, que fase que está vivendo, né? Antes a bola batia nele e entrava, não é? Hein? Lembra disso? Comecinho do jogo e você vai mandando o seu alô aonde curte o app mais interativo do Brasil. Estamos chegando à marca de 30. Alex lança essa bola, mas aí com muita força. A bola acaba indo pela linha de fundo. O tiro de meta está apontando a arbitragem. Estamos chegando à marca de 30 voltas. Começou, já. Aonde volta? Lá no gigante do Arroito, Copa Sul-Americana, Rosário Central e Internacional Gaúcho. Muito bem. O tempo vai passando, a Rádio Futebol marca, você fica sabendo. É hora de girar o tempo e o placar. O time do Criciúma vai para a cobrança de tiro de meta. Ela vai ficar outra vez para o time do Criciúma sair jogando. O tempo vai passando, a Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma, 9:32 da noite. Computadores com processadores na Perfect Color tem, é. Aliás, falei com o Bruno hoje, ele vai trazer um notebook novinho aí. Ô Bruno, você recebeu o meu como parte de pagamento, que legal, cara. E aí o resto a gente acerta, não é?
Não é legal? Você tem um notebook aí meia boca, aquele mais lento do que bicho preguiça. É, manda na Perfect Colors. Eles aceitam com forma de pagamento, né, Bruno? É hora de girar, amigo torcedor, o tempo e o placar. Outra chance do time do Corinthians pela direita, acabou indo. Essa bola pela linha de fundo, tiro de meta, tá apontando a arbitragem. Virtus.az, a loja de aplicativos do Brasil, vai girar, amigo torcedor, o tempo e o placar do Brasileirão. O tempo vai passando, então, a bola vai rolando. 31 voltas, primeira etapa. Placar em nome da Eloin, assistência técnica de No Break. Corinthians e Criciúma na Arena, 0-0. Eita, rádio boa demais. Você ouve, você gosta. 24 horas com você. Chapas do Arte, o melhor gol está aqui. Pois é, sou eu, atacou de novo, apareceu o Corinthians, mas aí o retorno pro... Oh, o Garro foi lá para disputar com o goleiro. O Garro se joga na trajetória da bola e quase ganha o lance, cara. O goleiro que faz o tipo de lance como eu vi agora, não tá prestando atenção do jogo, cara. O cara tem... Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. O goleiro que faz isso, cara, não tá prestando atenção do jogo, não é possível. Ó, eu falei agora há pouco que eu fui no work, né, pra uma reunião e conheci o Júnior. Ele baixou o aplicativo na hora. Ô Júnior, da B Brave, tá direitinho funcionando o aplicativo aí, Juninho? Opa, boa noite, meu amigo Jarbas. Tá bem, cara? Sou o Júnior da B Brave, cafeteria, isso aí. Prazer ter sua visita lá ontem. Tamo junto, vai Corinthians, hein? Tamo aí. Meu palpite pra esse jogo aí é 2-0 pra nós hoje. Boa! E vamos sair dessa fase. Boa, boa! O aplicativo tá funcionando direitinho no celular aí, Bruno? Como é que tá o som aí, cara? Quero outro áudio aí, cara. Corinthians tenta corredor central, bola com Ranieri. Deixou pra Hugo, perna esquerda, bateu, desviou na bola, ela vai entrando! Pra fora do gol! Houve desvio no meio do caminho! Que coisa! Perna esquerda, carregou. O Mendes meteu a testa na bola. É, rapaz, ele tirou de cabeça, empurrou a bola pra cima, passou por cima do gol. Olha, Jarbas, um jogo bastante equilibrado, hein? A equipe do Criciúma, ela não joga, a equipe não está jogando defensivamente, não. Joga pra frente também. Por isso que o futebol está bem corrido, está sendo valorizado, porque a bola não tem sossego, não. As duas equipes estão buscando o gol. Boa apresentação também do Corinthians. Tá, é um time mais elétrico, é um time que está perdendo poucas as bolas. Enfim, é uma boa partida que nós estamos acompanhando. E o adversário, o Criciúma, mostra porque vem realizando também um bom campeonato. É, falou capitão Hidalgo, e se falou, tá falado. Tá madurinho o gol do Corinthians, de novo levantamento na entrada da grande área, testou Ranieri pro gol por cima. É, a bola foi fora, foi pela linha de fundo, arbitragem está apontando, tiro de meta pro time do Criciúma cobrar. Estamos chegando à marca de 35 voltas do ponteiro, etapa final. Você ligado na transmissão do APP e da Rádio Futebol. O Pedro está dizendo aqui que também recebeu um link. Ele disse Lucélia, interior de São Paulo. O Claudinho está em Itápolis. O Jefferson recebeu um link do primo, está em Tocantins. Felipe vem, Felipe Matheus, perna esquerda no gol. A bola aí foi longe do gol, fora, né? É que ele, na verdade, ele caiu um pouquinho antes, né? Perdeu o equilíbrio, né? Escapou da falta e aí, na hora de carregar essa bola, ele acabou sendo desequilibrado. Não chegou a cair, não, mas aí o chute saiu torto. Ela foi embora pela linha de fundo, tiro de meta para o time do Corinthians cobrar, amigo torcedor. Você ouvindo a transmissão do APP mais interativo do Brasil, APP da Rádio Futebol. Ô Júnior, você ouviu a pergunta aí, Júnior? O aplicativo tá uma maravilha, meu amigo. Que bom. Tá excelente a qualidade. Tô acompanhando o jogo por aqui. Vamos lá, vai Corinthians, quase gol, hein? Quase gol, hein, Júnior? Abraço, meu garoto! Juninho é lá da B Bravio, uma cafeteria sensacional que tem lá, do Work Ramírez, em Sorocaba.
A jogada vai ficar de novo pelo lado direito para o time do Corinthians. Sai jogando o time do povo no comecinho da partida. E você conta onde é que está ouvindo a gente, né? Hein? Deixa seu alô, deixa seu recado, se não der para gravar um áudio. Eu sei que à noite às vezes é difícil você gravar um áudio, às vezes é uma criança dormindo, né? Às vezes incomoda alguém, você fica quietinho, manda um texto aí. Ah, vai ser muito legal, sabemos que lugar do Brasil você navega e curte o app mais interativo do Brasil. Lado direito, Corinthians apertou, é com a tentativa de Mateuzinho Lizinho, agora foi fora. Lateral, arremesso para o time do Corinthians. Lateral foi cobrada, a sobra fica de novo pelo lado esquerdo para Alex Santana. Vem de novo na sobra, deixa essa bola pelo lado direito. Recupera, domina. A tabela vai ficar aqui pelo lado direito, né? Um pouco antes. Garro para Yuri Romero, perna esquerda na bola pro gol! Fora! É, Hélio Hidalgo. Tá madurinho aí, né? Madurinho o gol do time do Corinthians. Não é? Primeiro tempo, Jarbas. Copa Sul-Americana. Rosário Central e Internacional 0-0. Muito bem, Valtinho. Tá no plantão interativo trazendo a informação, a opinião, diga aí, meu garoto. 0-0, tá o jogo. Tá vendo a partida aí, Glebinho? Você diga. Adivinhar o que eu estava fazendo. Opa, o que, que você estava fazendo? Uma janta, hein? Quero te ouvir aqui, cara. Fala a bola pelo lado de esquerdo, um pouco além da metade do campo, o time do Corinthians. O peito apareceu corado com Yuri. A recuperação na tentativa, ela vai ficar mais uma vez pelo lado direito. Jogo tá parado, é falta. Tá apontando a arbitragem. É, e começou uma garoinha agora há pouco, né? Temperatura caiu ainda mais, 15 graus. Lado direito, o Corinthians vem de novo. Mateuzinho com o Ranieri. Abriu para Romero na corrida pela direita. Rola a bola, o capitão, perna da direita, levantou no alto. Subiu, Rodrigo, tirou daí. Bota para fora. O que você tá fazendo, Gabinha? Eu estava aqui fazendo as minhas listas de transmissões, os meus grupos que eu tenho aqui, mandando o link da Rádio Futebol, www.radiofutebol.com.br. Agora, eu quero ver se alguém mandou mais do que eu. Segue aí, Jabas Duarte. Opa, vamos ver, Goiabinha. Tem um cara que mandou 23 aqui que ele mandou, viu? Vem corredor central, Mateuzinho com Wesley na bola, passou por um, passou por dois, vai bater, desarmado. É, o Wesley às vezes faz demais, né? Narrador do Rio fala, vai mais, será que tá ouvindo o cara do Rio? Não é possível. Alex Santana, vem Corinthians no contragolpe pela direita, Romero parou, pensou, tabelou, errou passe, a bola sai. Não deduraram a saída de bola. Fica mais uma vez para o time do Corinthians tocar na bola no seu campo de defesa. Tivemos um pouco mais cedo já, mas lá em Brasília, no estádio Mané Garrincha, Juventude e Atlético Mineiro. Eles empataram em 1-1. Eu fiz a pergunta agora há pouco, como é que está taticamente jogando o Corinthians. Os nossos comentaristas vão falar. Claudinho espera que a falta seja marcada. O Corinthians em cobrança feita pelo Alex, a sobra fica no corredor central. Tenta fazer ligação, mas houve falta, o jogo está parado. Olha, Jarbas, por ser um jogo disputado na Arena de Itaquera e sendo o Criciúma uma equipe que veio esse ano para a divisão principal do futebol brasileiro, a gente esperava que o Criciúma ficasse atrás, retrancadinho lá, aguardando sempre a defensiva e não partindo para o ataque. Mas na verdade o Criciúma já chutou várias bolas contra o gol do jogador Hugo Souza, que estreia essa noite na equipe corintiana. Então não é um jogo retrancado, é um jogo defensivo bem na marcação o Criciúma, mas também se solta quando há possibilidade. Eu volto a dizer, o goleiro do Corinthians já fez uma defesa fantástica logo no comecinho do jogo. E depois fez uma outra mais fácil, mas isso prova que o Criciúma não está contente com o placar de 0-0, viu, Jarbas? Escanteio cobrado no alto, Gustavo! Cortou o goleiro, fica fora da área. Boa defesa do goleiro do Criciúma. O Criciúma vem, Mateuzinho do Criciúma toca na bola. Abre pelo corredor central, pela direita, Barreto mata no peito, abre na ponta esquerda. Aparece lá o Éder, ele recupera. Deixa um pouco mais atrás com o Wesley, voltou na marcação. Claudinho vai atirar daí, Claudinho no cantinho!
Criciúma! Que bonito é! As bandeiras tremulando, a torcida guerreando, deixa a gente balançar! Ah, Kaká! Tocou no calcanhar do Kaká, desviou! Goleiro Hugo não teve culpa nenhuma e olha que ele foi na bola mesmo com o desvio. Por um dedinho ele não toca na bola. É o Criciúma abrindo o placar na Arena do Timão. Pá, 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 pá. Heróis do passado. Na história. Colou predestinado. É, meu garoto. Rapaz, a bola tocou no calcanhar do Kaká. Tirou completamente do lance o goleiro Hugo. Não tem culpa o goleiro corintiano. Yuri Alberto vem para a resposta. O Corinthians está no ataque de novo. Tentativa e desvio. Tocou no braço do Romero. O árbitro flagrou e aparou. Jogo está parado. Vai ficar pela direita de novo no seu campo de defesa. O árbitro veio agora há pouco pegar um objeto que foi jogado no gramado. Vai ficar na súmula isso, viu? É. Primeiro tempo, Jabas, gigante do Arroyito, Rosário Internacional Sul-Americana. 0-0. É, 0-0. E o Corinthians tem uma cobrança de falta. Porque a bola tinha tocado na mão, eu achei que fosse do jogador do Corinthians. Não, foi a mão tocada na falta pelo Corinthians que cobra lá pelo lado direito. Bola parada também, ganha jogo. Autoriza o árbitro. O Jonathan Pinheiro é da direita para a esquerda. Dois na barreira, agarro na bola. Quem sabe direto dali, direto pro gol. Vamos lá, meu garoto. 43. O árbitro foi para a área, discutiu lá, agora sim de novo, né? Autoriza de novo o árbitro. Pé na esquerda, agarro. E... palmo, goleiro Gustavo. Bom demais a defesa, boa demais, muito boa. Escanteio, tá apontando a arbitragem no finalzinho do jogo. O tempo vai passando, a Rádio Futebol marca. Você fica sabendo. Intel confirma, computadores com processadores Intel. Na Perfect Color tem. Ó, você tem um notebook aí, tá meia boca. Leva para Perfect Color, ele entra como parte de pagamento para você levar um mais novo ou até um novo. Né? Perfect Color. O André e a Márcia pediram uma pizza no Piemontês. O quê? De camarão? Cara, é 220 esse negócio aí. Pediu, chegou. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar. Em nome da Virtus.ag, a loja de aplicativos do Brasil, a Rádio Futebol tem aplicativo da Virtus. O tempo vai passando. Então, a bola vai rolando. 44 voltas, primeira etapa. Em nome da Vic Mais, revestimento em vinil e tampa térmica para spa. Corinthians e Criciúma. O Criciúma vai vencendo 1-0. Eita, rádio boa demais. Você ouve, você gosta. 24 horas com você. Chapas do Arte, o melhor gol está aqui. Pois é, sou eu. Pois é, sou eu. O jogo tá parado, o goleiro foi atendido pelo departamento médico. Mais três para serem jogados na primeira etapa. É grande chance pro time do Corinthians. Escanteia pela direita. Vai autorizar o árbitro. Levantamento no alto. Kaique testou para trás. A sobra fica pro Wesley, vai tentar fazer ligação, deixou atrás, arrumou, levantamento de novo, Wesley pode cruzar daí o Lizinho. Fica na marcação, a bola acaba indo pela linha lateral, arremesso manual. Jarbas, Augusto Melo, presidente do Corinthians, está sendo processado por uma ex-assessora administrativa do clube por danos morais. Em novembro de 2023, quando Augusto Melo ainda era candidato a assumir o comando do Corinthians, ele gravou uma mensagem de voz na qual dizia que a Cíntia Montino se prostitui. No áudio, que acabou vindo a público, e agora está sendo processado por isso. Ah, você tá brincadeira, tá brincando que ele falou isso? Ah, pô, pelo amor de Deus, Augusto. Que coisa... decepcionante. O futebol mostra cada coisa, né, cara? Meu Deus do céu. Mateuzinho vem pra tabela. Empurra pela direita com o Newton.
Newton pro Gustavo, chegou a cortar a trajetória da bola, o Hugo acaba cometendo falta. Jogo tá parado, é falta pro time do Criciúma, cobrada ali pelo lado direito. Você ligado na transmissão, vai mandando o seu alô, vai mandando o seu recado, acordo certo, negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Acordo certo, meu nome eu vou positivar. Ó, Daniel tá dizendo aqui que mora na Consolação. Daniel tá dizendo aqui que mora na Consolação e mandou 30 links. Ô, Goiabinha! Mandou 30 links aqui. Eu vou fazer o seguinte, ó. Identificando os 30 links aqui, manda alô no nosso grupo aqui. E o cara vai levar um Pix na conta, cara. É verdade. Quanto é o Pix, ô Zé? Tudo isso? Você tá louco? Quer me quebrar? Você quer fechar a firma, filho? É, daqui a pouco então. A jogada vai ficar outra vez pro time do Corinthians, um pouco antes da metade do campo. Volta a jogada, deixa essa bola mais atrás. Corinthians vai perdendo pelo placar de 1-0. Estamos com 47,5, vamos a 48. 30 segundos para acabar o primeiro tempo na Neoquímica Arena. Mateuzinho pela direita, lança essa bola para a chegada de Garro na bola. Tentou caminhar de novo. Apareceu o Mateuzinho deles, empurrou a bola para fora. Liga lateral, arremesso cobrado. Corinthians em corredor central, o árbitro vai pedir a bola. Vai acabar o primeiro tempo, amigo torcedor. Ele pediu, a bola acabou. Fim de papo da primeira etapa, amigo torcedor. Eu vou pro intervalo e volto já já. Porque você sabe, aqui o futebol é ao vivo e no aplicativo. Chegou a hora do intervalo. A gente volta já. Pois é, é o Campeonato Brasileiro. E o Brasileirão, você sabe, é Betano. Brasileirão agora é Brasileirão Betano. Abra sua conta na Betano e receba até R$1.000 em bônus. PagBank, PagSeguro, as maquininhas que revolucionaram. Muito bem, PagBank, PagSeguro, as maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber do Brasil. Ó, o Gouveia está dizendo aqui que mora em Blumenau, Santa Catarina, e está ouvindo a gente. Um abraço, Gouveia! O Fabinho está na chácara Clabin. O Fabinho está dizendo que mandou para o André, para o Álvaro e para o Sandro. Deixa eu ver o jogador do Corinthians aqui na beira do gramado, para saber a opinião desse finalzinho de primeiro tempo na transmissão do APP da Rádio Futebol, o aplicativo do Brasil. Vamos ouvir o jogador. Acho que a gente está bem no jogo. É, a gente tomou esse gol. É o Romero. Mas a gente está bem no jogo, está tentando, né? Mas a gente tem que. Tem que melhorar no segundo tempo, no final, aí na finalização. Então a gente vai trabalhar isso, vai ver o vídeo aí, o que está faltando para a gente virar esse jogo. Muito bem, aí é jogador do Corinthians, na beira do gramado, dando a sua falinha, portanto. Vamos ouvir também o jogador do Criciúma, para saber a opinião dele nesse encerramento desse primeiro tempo, onde vai vencendo pelo placar de 1-0, 1 para o Criciúma, 0 para o time do Corinthians. É intervalo de jogo nesse momento na Neoquímica Arena, com frio de 15 graus, cara. Sabe como é difícil jogar aqui, palco desse, com essa torcida, mas... Esse é o Claudinho. A gente veio com a proposta de... Autor do gol. Sair pra jogo, não... É claro que a gente sempre quer os três pontos, independente de onde a gente joga, enaltecer o trabalho do professor, mas não tem nada a ganho, a gente sabe a dificuldade que é jogar aqui contra esse grande clube, mas agora é esperar o que o professor tem pra falar no intervalo aí e voltar ainda mais concentrado pro segundo tempo. Legal, obrigado Claudinho. Claudinho também participando aqui, jogador do time do Criciúma. Esse fez o autor, é o autor do único gol do jogo, né? Bem, eu vou pro intervalo mais uma vez, mas antes, deixa seu alô aqui para sabermos que lugar do Brasil você navega, né? Eu sou de Bitinga, capital nacional do bordado do interior. A Jéssica tá ouvindo a gente. Ô Jéssica, cadê seu áudio? Quero te ouvir aqui. Jéssica Abus Gaibe, é isso? Depois você vê se eu falei direitinho o sobrenome, né? Que legal. Como é que você encontrou a gente, Jéssica? Deixa seu recado aqui, ó, para sabermos que lugar do Brasil você navega. Ela está dizendo que é Ibitinga, interior de São Paulo. Muito legal, muito legal. Obrigado pela audiência aí, viu? O Zé Renato também mandou um alô para mim aqui. O Zé está dizendo que também é fanzaço da Rádio Futebol. Acompanha a programação 24 horas do APP do Brasil. Bem, deixa eu dar um giro de informações nesse intervalo de jogo. É o futebol ao vivo. Para você que navega, o Corinthians vai perdendo pelo placar de 1-0. Pois é, 1 para o time
do Criciúma 0 para o time do Corinthians. Intervalo de jogo na Neoquímica Arena. Um giro de informações do futebol ao vivo. Vamos sim, Jarbas. Dar um giro pelos outros clubes. Felipe Anderson se colocou à disposição de Abel Ferreira para estrear pelo Palmeiras já nesta quarta-feira, contra o Botafogo, em jogo da 17ª rodada do Campeonato Brasileiro. Desde o início do mês integrado ao elenco, o meio-atacante foi apresentado na tarde desta segunda-feira e está regularizado. Fisicamente, o novo camisa 9 também avisou que já está apto. Há 11 anos na Europa, Felipe Anderson passou por Lazio, da Itália, West Ham, da Inglaterra e Porto de Portugal. Depois de jogar os últimos 3 anos na Itália, ele acabou seduzido pelo projeto Alviverde para mudar os planos e voltar ao Brasil. Felipe Anderson chegou a dizer que o Verdão tem na academia de futebol uma das melhores estruturas do futebol mundial. Antes de acertar com o Palmeiras, ele teve a possibilidade de renovar com a Lazio, recebeu contatos da Juventus, também da Itália, além de sondagens de times da Espanha, Catar, Arábia Saudita e Estados Unidos. Aos 31 anos de idade, Felipe Anderson assinou com o Verdão até 2027. Ele é o principal reforço do clube na janela, que também contou com as chegadas de Gia e Maurício. Deixa eu entrar nesse giro também, Jarbas, para falar do São Paulo, que espera para breve o retorno de James Rodrigues, eleito craque da Copa América disputada nos Estados Unidos, ao convívio do elenco no CT da Barra Funda. Clube e jogador ainda acertam a data exata da reapresentação, mas ele deve ganhar uns dias a mais de folga após a final para descansar da maratona de jogos. O mesmo acontece com Richard Rios, do Palmeiras, que só chega ao Brasil no fim de semana. O futuro de James, porém, segue indefinido, embora a maior tendência seja a de que o jogador aceite uma proposta e deixe o tricolor. Com o time encaixado e na briga pelo G4, há o temor de que a presença do jogador se torne um peso para o técnico Luiz Ubeldia, como foi com Thiago Carpini. Muito bem, um giro de informações do intervalo do app da Rádio Futebol, o aplicativo no Brasil, em nome da Betano. Campeonato Brasileiro é Betano. Brasileirão agora é Brasileirão Betano. Abra sua conta na Betano e receba até R$1.000 em bônus. Muito bem, Walter Vanderlei, nosso querido Goiabinha. Intervalo de jogo, Corinthians vai perdendo, Goiabinha. Olha, Chavas Duarte, aproveitando o intervalo aí, eu queria dizer para você se você sabe quais são os 12 piores homens do mundo. Se você souber, eu vou dar uma dica para você. Um é o Putin. É o Putin. Sério? E os outros 11 é o time do Corinthians. Ai, recebi essa. É muita humilhação. É muita humilhação. Corintiano, Jarbas Duarte, ouvir esse tipo de piadinha. Não é? Muita calma, Goiabinha, muita calma. Pague bem que pague seguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Você conhece tudo que PagBank tem? Eu conheço as maquininhas com taxa zero que eu recebo dinheiro na hora. Eu conheço a conta rendeira e rende mais sem eu fazer nada. Eu conheço porque aceita crédito, débito, Pix e alimentação. Eu conheço porque tem cartão de débito e crédito grátis sem análise. Eu conheço porque eu invisto em CDB que rende mais que a poupança. Tudo isso agora tem um nome só. PagBank. PagBank, o banco completo. Muito bem. Em Jaraguá do Sul, o Jorge está dizendo aqui que está na estrada a 65 quilômetros de Blumenau. Mas como está nascendo o bebê, hein? Caramba. Está dizendo aqui que foi visitar a netinha que nasceu ontem. E já levou uma camiseta do Corinthians para a netinha. Diz que o cunhado está assim de raiva. Torcedor do Flamengo. O Milton está na Vila Guilherme. O Gerson está em Santo Amaro. O Murilo está no Largo 13. Esses são ouvintes da capital de São Paulo. O Miguel em Sumaré. O Miguel está dizendo que quando chuta a bola e faz ele dá por vir lá na sacada dele. Abraço, Miguel, mora no Sumaré, bem pertinho ali do campo do Palmeiras, né? O Pedro Luiz está no Morumbi. O Valdir está em onde é a Vila Guilherme? Vila Maria. Ô, meu garoto, abraço também para você, Chico. E o Ari, Ari está em Rochedo, no Mato Grosso, meu garoto. Louca Web. Já pensou se a Débora Seco bate na sua porta e você não atende? Tô ouvindo música, ela batendo. A Débora Seco batendo na porta, ele não abre. Não abriu a porta. O mundo virtual também é assim. Você perde grandes oportunidades quando sua empresa não está conectada. Venha para a Louca Web. Muito bem, intervalo de jogo, estamos com 3 minutos para as 10 da noite. Vamos trazer a opinião do nosso comentarista da parceria Rádio Futebol, Rádio CWB News. Tá vendo aí ele, o nosso pentacampeão paranaense. Agora a opinião é do capitão Hidalgo.
Olha, amigos, terminado então este primeiro tempo e com a vantagem da equipe do Criciúma, 1-0, um gol feito pelo Felipe de fora da área, a bola ainda tocou no zagueiro Kaká. Esse rapaz, o que dá de azar, hein? Que ele já fez de gol contra, não é brincadeira, e tirou toda, não a atenção, até a extensão da jogada, onde a bola foi no cantinho e não deu para que o Hugo pudesse fazer essa intervenção. Esse é o jogo, esse é um momento especial, porque dá a vitória ao time do Criciúma. Mas quero dizer à torcida que dos últimos tempos, dos últimos jogos, faz um bom primeiro tempo o time do Corinthians. Não estou aqui inventando, não, a roda absolutamente. Dizia 10 minutos antes do término da partida, quando estava 0-0, que o jogo estava equilibrado, não, e era um jogo bem aberto, todos buscando o resultado. Criciúma mostrando uma marcação dura, enérgica, com os dois zagueiros de dentro, o Rodrigo e o Wilker, uma parelha de backs ali, não perderam uma jogada, e nessa consequência o time do Corinthians foi sufocado, não pela atitude dos dois zagueiros, não, é porque não podia jogar pelas pontas, até porque o Hermes do lado esquerdo do time de Criciúma, assim também como o Claudinho pela direita, pouco fizeram o Romero e o Wesley. E aí abram atenção ao técnico Ramon Dias, que está chegando para esse jogo, mas pela experiência ele deve ter visto isso acontecer, a facilidade com que então a zaga da equipe do Criciúma teve tranquilidade para segurar as poucas estocadas do time do Corinthians. Vinha, é claro, num grupo forte, mas estava toda a zaga montada da equipe do Criciúma. Muito bem elaborado o esquema tático do Tencati. É bom que se diga que o Criciúma não perde em casa, é difícil perder. E quando joga fora, não joga como time pequeno. Joga equilibrando, joga buscando o resultado. É o caso que vocês estão vendo aí do jogador Arthur, vocês estão vendo o Éder, que é um jogador que há bem pouco jogava no São Paulo, uma meia cancha muito bem formada pelo próprio Felipe, e uma zaga que não falhou nada. Grande atuação da zaga no coletivo e também pela entrada da grande área. O que que a gente pode sugerir? A equipe do Corinthians teve até um bom movimento na meia cancha com Alex Santana e também com o jogador Garro, que praticamente largou a meia cancha para jogar um pouco mais na frente, assessorando ao Yuri e tentando jogar pelos cantos com o Romero, que foi muito bem marcado e não apareceu na partida, e o Wesley, que surpreendentemente não soube sair da marcação. O Corinthians marcou presença, jogou um bom futebol, equilibrou a partida, o gol foi uma consequência também de um espaço dado a um tiro de fora da área, não é que tenha sido fabricado, não. É aquela de ir voltar com a bola, vai para cá, vai para lá. O rapaz acreditou muito mais nele do que na própria possibilidade de fazer o gol e contou que a bola tinha batido aos pés do jogador Kaká e foi para o fundo da rede. Torcedor corintiano, não desanime, não. O jogo não terminou e a presença que o Coritiba deu a todos na amostragem basta dizer que pode muita coisa melhorar e até, por que não, buscar esse gol e até mais. O segundo tempo merece toda uma atenção tática e quero ver como volta a equipe do Corinthians. A equipe não está mal na partida. Pode ser que haja aí uma mudança de ordem tática e depois a gente vai transformar isso na condução de uma análise coletiva. E é o time do Criciúma, que correspondeu não só pelo esquema tático e também pela condição física, se vai ter espaço para segurar o volume que, por certo, a equipe do Corinthians vai colocar neste segundo tempo. Vitória do Criciúma, mas uma vitória de primeiro tempo, há muita coisa para ser contada, meu caro Jarbas Duarte. Ah, com certeza, Hidalgo. Aliás, os ouvintes que estão participando aqui estão falando justamente isso. Tem muita água para passar debaixo da ponte ainda. Ô, Serginho! Ô, meu amigo Jarbas, acompanhando aqui. Ô, que bom. A transmissão aí, Coringão perdendo. É, complicado, hein? Complicado essa situação aí, hein? Mas muito obrigado aí, meu amigo. Te esperamos sempre, tá? Um abraço. Fica com Deus. Boa transmissão aí. Obrigado, Sérgio. Sérgio Negrini comigo aqui. Bom ter você na transmissão, viu, Serginho? Que bom, viu?
Não sei que time que o Sérgio torce. Eu acho que é Santos, viu? É. Eu acho que é Santos. Depois você me conta, Sérgio, que time que você torce, cara? Futebol ao vivo, intervalo de jogo. Você navegando e curtindo aqui a nossa transmissão, intervalo de jogo. O Corinthians vai perdendo pelo placar de 1-0, né? Eu recebi mais um alô aqui, deixa eu ver. É, acho que é Rô. Não é a minha Rosana, é Rô, é outra Rô aí. Quero ouvir sua voz aqui, Rô. Manda um alô aí. Ela mandou um alôzinho, diz que está ligada na transmissão. Está ouvindo o app mais interativo do Brasil, o app da Rádio Futebol, né? Ou, de repente, uma das emissoras que integra a rede FPI, né? Ô, Serginho, que time que você torce mesmo, cara? O Serginho tá na linha aí, que time? Ah, meu amigo Jarba, eu torço pro Santos. Santos Futebol Clube. Ah, pro time peixe. Do Rei. Time do Rei, é isso aí, Serginho. Grande abraço, cara. Bem, intervalo de jogo continua na arena. Na Neoquímica Arena, o Corinthians perdendo, como já disse aqui. Tô mandando mais links aqui pros internautas que estão pedindo aqui. Oh, manda o link aqui, ó. Opa, vamos mandar o link. Para você participar também da nossa transmissão esportiva aqui no Futebol ao Vivo. Ou, claro, curtindo aí uma das emissoras que integra as nossas transmissões esportivas. Né? Deixa aí seu nome, cidade. A gente vai citar aqui, com certeza, aonde é que você curte o Futebol ao Vivo. Ó, o Zé Renato. Tem muito Zé Renato na transmissão, você reparou, meu? Caramba, um atrás do outro. Já falei de uns quatro aqui, cara. Hein? Para diferenciar um pouco, vou chamar de José Renato, tá melhor? Bem, Corinthians voltou, o mesmo acontecendo com o time do Criciúma. Deixa eu checar se teremos alguma alteração para esse segundo tempo. Mesma equipe do Corinthians, mesma equipe do Criciúma, a saída de bola vai pertencer, a saída vai ser do Criciúma. Temperatura ainda continua baixa, garoa que foi, voltou, né? Deixando aquele torcedor um pouquinho molhado, aquele que ficou desprotegido, né? É a segunda etapa, tá tudo pronto, amigo torcedor. Confesso pra você que eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, no app mais interativo no Brasil, app da Rádio Futebol. Deixa seu nome e cidade para sabermos aí que lugar do Brasil você navega e curte as transmissões do app mais interativo do Brasil. Yuri Alberto vem, é com o Romero. Perna direita, Yuri testou nas mãos do goleiro. Segura fácil e não larga. Alô, Rádio Futebol, Jarbas Duarte. Boa noite. Boa noite. É a Rô. Ela não deixou o nome inteiro aí, né? Ô, Rô, é Rosângela, Rosana. Deixa seu nome aí. E que lugar você mora e tá ouvindo a transmissão, Rô? É, obrigado pela lua aí. Jogada volta pela direita de novo. Comecinho de partida, primeira volta do ponteiro na segunda etapa. Um pro Criciúma, 0 pro time do Corinthians. Campeonato Brasileiro, Kaká domina pela direita, volta pro Hugo. Calma aí, Hugo. Hugo, muita calma. Manda essa bola pro campo de ataque. Ela fica com o Romero, cabeça na bola, voltou. Zagueiro do Criciúma erra, a sobra fica mais uma vez pro time do Corinthians, bola com Garro. Arranca o Corinthians pela direita, Romero que recebe. Bem pela marginal do gramado. Voltou para Alex Santana, parte de novo para a entrada da grande área. Opa! Ficou caído o Yuri. O árbitro disse que não houve falta, não. Ficou caído o atacante do time do Corinthians. Nem de uma arbitragem. Olha o Arthur. Arthur Kaique botou para o Éder na ponta esquerda. Vem de novo para botar essa bola na entrada da grande área. Arrumou o Mateuzinho para a bola. Arthur bateu. E... espalma o Hugo! Rapaz, Hugo Souza, mais uma brilhante defesa. Ele foi lá, fez uma ponte, cara. Meu Deus do céu, que belíssima defesa. Que coisa, são duas defesas para salvar o time de uma derrota de mais gols, hein? Fala a verdade.
Escanteio para o time do Criciúma cobrar, amigo torcedor. Autoriza o árbitro, vem Hermes para cobrança, perna esquerda no alto e espalma o Hugo de novo! Caramba, esse goleiro é demais, cara! Mas que sorte tem esse Corinthians, hein? O Hidalgo falou aqui, Cássio, Carlos Miguel e Hugo, rapaz. Ô Donelli, se me desculpa, cara, mas... Ô Donelli, vai ficar para uma próxima, filho. É, meu Deus do céu. Que grande chance do time do Criciúma fazer mais um na Neoquímica Arena. Na marca de três voltas, etapa final, 1-0, Criciúma vai vencendo o jogo. É, meu garoto, por pouco a bola não entra, hein? Acordo certo, negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Acordo certo, meu nome eu vou positivar. Vem de novo, lado esquerdo, o time do Corinthians tem a posse de bola, insiste na marcação, vira. Bota essa bola para Ranieri no corredor central. Ele vem desmarcado lá pelo lado esquerdo, Kaká, Kaká empurra no campo de ataque. Que apareceu para tentar o cabeceio pelo lado esquerdo mais uma vez. O Barreto recebe, recupera para o time do Criciúma. Sai jogando de novo pelo lado direito. Abre pelo lado direito, marcação solta, deixa para o Wesley. Dominou, deixou para Mateuzinho. Pelo lado direito, rolou de novo. Romero empurrou pela ponta direita, de novo vem Mateuzinho. Perna direita no alto. Aparece a zaga. O Wilker mergulhou, meteu a testa fora da área. Recupera na marcação de bola pela direita. Felipe passou por uma, já é derrubado. Jogo tá parado. Descobri que o nome da Rô é Rosândia. Você mora onde, Rosândia? Oi, Jarbas. Eu estou aqui em Balneário Camboriú. Meu nome é Rosândia Freitas. Opa! Vocês podem me chamar de Rô. Prazer em conhecê-lo. Oh, prazer é meu. Como é que você achou a Rádio Futebol, hein? E aí, você mora aí, torce pro Corinthians, é isso? Ou pro Criciúma? Quero ouvir mais uma vez sua voz aqui na transmissão. Jogo tá parado, ela fica pela direita, é falta. A arbitragem está parando para apontar a irregularidade. Jarbas, o Corinthians prioriza a contratação de reforços para o ataque nesta janela de transferências, mas esbarra em altos valores pedidos. A diretoria corintiana abriu negociações por dois atacantes estrangeiros nas últimas semanas, o uruguaio Brian Rodrigues, de 26 anos, do América do México, e o argentino Matheus Sanabria, de 20 anos, que pertence ao Lanús. Legal, formação boa. Olha o Criciúma, tá de novo na entrada da grande área, vai bater, botou pra Kaká. Fica fora da grande área. O Criciúma aperta de novo pela ponta direita com o Mateuzinho. Vem pra bola, tabelou, mas aí na hora da resposta, da devolução, a bola acaba indo pela linha lateral, arremesso manual. Tá apontando a arbitragem. O Júlio César da Silva tá ouvindo a gente em... Que lugar que é? Hein? Assis, interior de São Paulo. Abraço, Júlio! Júlio César da Silva dizendo que é corintiano e ligado na transmissão. Volta o Criciúma na tabelinha. Olha aí, bola pro alto, meteu o Barreto, mas aí fácil, fácil demais. Sai para fazer a defesa com muita tranquilidade o goleiro do time do Corinthians. Corinthians que vai perdendo pelo placar de 1-0. Perde o jogo 1-0, futebol ao vivo. Ela fica de novo no campo de defesa mais uma vez pro time do Criciúma. Resposta errada do Corinthians, aperta o Criciúma pelo lado direito. Vem lá, o Éder tentou a tabela, dizia, aconteceu, vai sair essa bola, linha lateral. Não, não saiu. Dedurou, bandeirinha não, diz que a bola não saiu. Mateuzinho pro Arthur, Kaique na entrada da grande área, mas fica na zaga do time do Corinthians. Como é que você achou a gente, Rosângela? Hein, Rosândia? Ah, eu tava aqui mexendo no celular, dando boa noite pro pessoal. É. Aí o diretor Goiabinha. Ah, tá. O Walter Vanderlei Goiabinha, né? Vulgo Goiabinha. Mandou o link aí? Passou um link. Aí eu olhei e falei assim, olha, eu já ouvi falar nesse locutor. Aí eu abri o link, saiu em você. Ah, que bom. Eu adoro futebol, gosto demais de ouvir os locutores. E eu gosto muito. Obrigado, querida. Por você tá me dando atenção. Legal. É um prazer. Prazer é nosso. Balneário de Camboriú, Santa Catarina, Rosândia tá ouvindo, achou? Com o link do Goiabinha. O Corinthians foi mais uma vez pro ataque e aí, na hora de fazer realmente aquele acerto final, acabou o campo pro atacante do time do Corinthians. Estamos chegando à marca de 7 voltas, 7 da segunda etapa. Futebol ao vivo, o app mais interativo do Brasil. Sem parar no tag do pedágio com o melhor da categoria.
Estamos chegando à marca de 8. Aperta para o campo de ataque mais uma vez o time do Corinthians. Yuri tenta sobrar a bola pela esquerda. O Hermes pegou, rebote e dominou. Lado esquerdo é falta. Felipe Matheus ficou. Ele acabou driblando o cara e acabou cometendo falta. Jogo está parado, é falta. Quase 8 voltas. O Bento está dizendo aqui que está subindo a serra. Que serra? O 01 deixou? Tem tantas serras no Brasil. A serra na estrada de Curitiba, é? É mesmo? Alô, Douglas, está em Ubatuba. O Antônio Rossi está em Duque de Caxias. Está dizendo aqui que torce para o Flamengo e para o Criciúma. Por que que ele faz isso? Ele para o Flamengo e a esposa para o Criciúma. Deixou o nome da esposa? Hein? Ana. Abraço para a Ana aí, também ligada na transmissão do APP da Rádio Futebol da Baixada Fluminense. Na marca de quase 9, Corinthians pega a resposta de novo no jogo. Abre pelo lado esquerdo na tentativa de sair Garro. Coronado espera o lançamento, fica pelo lado esquerdo. Corinthians aperta. É agora! Perna esquerda, cruzamento no alto. Romero, perna direita pro gol. Entrou! Capitão, gol de atacante! Que bonito é! As bandeiras tremulando, a torcida brilhando, vendo a gente balançar. O Corinthians empata o jogo! Romero não perdeu a marca de prima, hein? Wesley foi pro lado esquerdo, escapou na marcação, foi pra área e botou pra ele. Romero de 100 pula, sem deixar a bola cair no chão, estufa a rede do Criciúma, empata. Campeão dos campeões. Canta aí, ó. Eternamente. Canta, goiabinha. Dentro dos nossos corações, salve o Corinthians. Tradições e glórias mil. Tu és orgulho dos esportistas do Brasil. Ah, meu garoto, que golaço do cara, hein? Meu Deus do céu. Wesley tá indo embora e o Igor Coronado tá em campo. Puxa vida, o Wesley não podia ficar fora do jogo. Mateuzinho, vem Criciúma. Alex roubou a bola do atacante. Volta a jogada com a tabela de Dodô, escapou da marcação, fica o Wesley na cobertura. Dominando pelo lado esquerdo no campo de defesa com o Hugo. Hugo abriu, Ranieri na bola pelo lado esquerdo, vai virar a perna direita, levantou essa bola na entrada da grande área. Ficou na zaga, reclamo de bola na mão, arbitragem que não houve nada. Coronado, bateu pro gol, perna direita, direita! Agora saiu, foi fora! Aquilo que a torcida corintiana esperava aconteceu, viu, Jarbas? Aconteceu com o Romero aparecendo livre no canto direito do ataque da equipe corintiana, depois de uma roubada de bola, servindo o Hugo pela ponta esquerda, num trabalho do ataque da equipe corintiana. Eu acho que faltou atenção na cobertura da equipe de Criciúma. De qualquer maneira, o jogo está empatado e automaticamente vai crescer a pressão corintiana para cima da equipe do Criciúma. 1-1 do placar, a torcida vibra, viu, Jarbas? É, e daqui para frente o negócio vai ser diferente, né? Jogo tá parado, amigo torcedor. Tá parado o jogo na Neoquímica Arena, jogador do time do Criciúma sendo atendido pelo departamento médico, né? E a torcida do Corinthians, empolgada, com esse placar de 1-0, levantou esse torcedor, esse bando de loucos, está fazendo a festa pelas arquibancadas da Neoquímica Arena. É a fiel torcida corintiana. Quem tem um time como esse, tem que ter uma torcida como essa, que não para um minuto. É a torcida corintiana em casa. Mateuzinho está sendo atendido fora do gramado. Perna direita é o problema dele. Eu canto pra você ficar louco. Eu canto pra você
Gustavo vai para a cobrança de tiro de meta. Alex Santana corta a trajetória, deixa Ranieri no corte da jogada, ela fica de novo com falta. A falta foi cobrada, recupera pelo lado direito. É fiel torcida corintiana fazendo a festa. Daqui a pouco a gente abre mais uma vez o microfone. Hermes errou, dominou, Mateuzinho errou. Hermes na bola, dominou, lado esquerdo, vai bater pro gol, bateu fora. Ela foi embora pela linha de fundo, tiro de meta. Dizia a torcida do Corinthians que o primeiro tempo estava de 1 a 0, mas teria um tempo enorme o segundo tempo para que o Corinthians voltasse a jogar e jogar mais pelas pontas. Wesley facilitando o trabalho do Claudinho e o próprio Romero sendo bem marcado pelo jogador Hermes. E olha que foi numa jogada de ponta para ponta, com uma jogada bonita, Wesley participou, trouxe o lateral com ele, de calcanhar, ele serviu ao Hugo, que desceu a estrada pelo lado esquerdo e cruzou, e veio encontrar com quem? Veio encontrar o Romero, que estava apagado no primeiro tempo, e surgiu ali para fazer o gol de empate, aí traduzindo sim no equilíbrio, na igualdade de placar. Como o Corinthians fez um gol já de início, ele vai buscar o segundo com toda certeza. Agora fez uma mudança, né? Saiu o Wesley, entrou aí o Coronado, me parece, fez uma mudança o técnico, ele já estava preparando para fazer, mas agora vamos ver de que forma vai jogar, porque o Coronado não é um jogador que vai à esquerda, ele faz a diagonal, pode atrapalhar o trabalho da zaga também da equipe do Criciúma. Muito bem, falou o capitão Hidalgo, e se falou, tá falado. Enquanto você falava, Hidalgo, o Éder saiu, entrou Ronald Lopes. Saiu o Mateuzinho, entrou Alano. São duas alterações do time do Criciúma. Placar de 1-1. O Wesley saiu meio magoado, viu? É. Mas o Ramon foi lá, deu um abraço nele para compensar, portanto. O Criciúma tem o domínio do campo de defesa. Placar de 1-1. 1-1 é o placar, amigo torcedor da Neoquímica Arena. Estamos partindo para a marca de 15 voltas. O tempo vai passando, amigo torcedor. A Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma 10h20 da noite no meu relógio. Computadores com processadores Intel, na Perfect Corner tem. O Lino está dizendo que mora no Morumbi, em São Paulo. Está pedindo uma pizza para ver o jogo e comer. Ele foi lá no iFood e pediu, e se pediu, chegou. Vem comigo, que é hora de girar, amigo torcedor do tempo, é o placar. Em nome da Virtus.ag, a loja de aplicativos do Brasil, o app da Rádio Futebol foi criado pela Virtus. O tempo vai passando, a bola vai rolando. Estamos com 15, etapa final. E o placar do jogo é esse. Em nome do Centro Visual Practivision, Clínica de Olhos e Home Care, marca 1-1 Corinthians e Criciúma na Arena. Nós somos uma web rádio. Temos uma programação 24 horas aqui, só toca futebol. A mais ouvida. A mais ouvida. Um show de rádio. Chapas Duarte, melhor gol está aqui. Rádio Futebol ao vivo. E o Corinthians vem de novo, bola na área, Kaká. Kaká, testa na bola pro fundo do gol, o segundo do Corinthians, que vira o placar. Que bonito é, as Kaká vai de elevador, o resto foi de escada, por isso o zagueirão do Corinthians chegou primeiro na bola. É o terceiro dele do campeonato, Kaká, é o Corinthians que vira o jogo em casa. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões.
eternamente dentro dos nossos corações. Canta aí, canta aí. Salve o Corinthians, de tradições e glórias vis. Tu és orgulho de quem? De quem? Dos esportistas do Brasil. Ah, rapaz, e quer mais, hein? Quer mais, Corinthians, hein? Lado esquerdo, Romero levantou essa bola para entrada na grande área. O Garro foi para tentar dominar, mas a bola escapou e ele foi embora. Linha de fundo, tiro de meta, tá apontando a arbitragem. É, Chavas Duarte, o Kaká agora compensou aquele calcanhar que provocou o primeiro gol do Criciúma. 2-1, Corinthians. E vai dar 3, se você quiser saber, Chavas Duarte. É, legal, Goiabinha, nosso querido Walter Vanderlei. Walter Vanderlei. É, o Kaká. Kaká, portanto, faz o terceiro dele, o quinto na temporada e o segundo no jogo, né? Boa noite aí, Jarba. Uma boa transmissão aí, hein? Aí, Jarba, eu sabia! Abraço, Lonival. A jogada vai ficar com o Criciúma tocando a bola no campo de defesa. Dificuldade um pouquinho de sair, mas sai na arrancada agora. Abre pela direita, Newton. Alano entrou no jogo agora há pouco. Abre de novo no corredor central. Criciúma vendo o compasso. Botou essa bola, Newton, na boca do gol. Chegou Felipe Matheus, mas chegou errado. Ela fica com o Gustavo. Gustavo na bola. Pode bater para o Rony na entrada da grande. Ela bateu rasteiro, mas a bola saiu. Espero dizia o que aconteceu, segundo o árbitro não houve nada. Ela vai ficar mais uma vez para a saída de bola. Claudaci, não, é Cleudaci, mora em Rio Preto. Rio Preto da Eva, no Amazonas. A Claudaci e o maridão Douglas são torcedores do Corinthians, estão ligados à transmissão do app mais interativo do Brasil. Hora do recreio, já. Onde foi isso, Walter? Gigante do Arroito, Copa Sul-Americana, intervalo. Rosário Central 0, Internacional também. Aldaí está em Santos, o Bruninho está em Campinas. Aliás, o Bruno mandou 40 links. Sério mesmo, Bruno? É Bruno o nome dele, é esse, você? É Bruno. Está em Campinas. 40 links, é? É, dos 40, peraí, não, deixa eu explicar isso aí, peraí. Vai pra ataque, lá vem Corinthians, bola com Yuri. Yuri na bola, tentou, voltou a jogada. Deixa essa bola mais atrás. Aparece o Romero com o Mateuzinho pro Alex, a tabela do Corinthians no campo de defesa. Acaba voltando a bola, viu? Ó, esse torcedor em Campinas mandou 40 links. Dos 40, 40 downloads do aplicativo. Boa, meu garoto! Corinthians, hein? Olha aí o Coronado, arrumou pra boca do gol. Hugo pintou, Yuri caiu, dominou, protegeu, ficou fácil pra saída do goleiro. É. Trama boa, né? 2-1 placar. Que coisa, né? Que o negócio vira, né, rapaz? Futebol é gostoso por causa disso, né? Hein? Futebol é gostoso por causa disso, cara. Ataca o Criciúma pela ponta direita, Felipe Matheus. Olha aí na bola. Pede lá o Arthur. Pede o Rona na entrada da grande área. Prefiro voltar a tabela de novo pela direita. Tem um cara do Criciúma caído. Jogo está parado. Ele prefere voltar a jogada de novo no campo de defesa. Bastante dor. Está caidão o cara lá. Marcelo Hermes abre pela ponta esquerda. Romero tenta roubar a bola. Abre por dentro. Rolou no corredor central. Barreto. Ih, rapaz, vai bater daí. Vai bater, o Rodrigues na bola, arrumou para Lano, tentou empurrar, desarmado. Coronado chega e corta a trajetória da bola. Mesmo assim, Criciúma vem, o Alano ameaçou pro gol, bateu. A bola foi para lateral pro time do Criciúma, que coisa, hein? E tem cartão pro jogador do Corinthians. Quem é que vai levar o amarelinho? Ranieri leva o amarelinho. Desnecessário, né? Porque o Newton tá um tempão caído lá. Não, né? Posso, Jarba, deixar passar esse momento? Claro, Dom. Quando existe uma ideia formatada, mesmo que não tivesse conhecimento do elenco, mas da partida, aí é que vem a experiência de quem está no futebol há muitos anos. Os dois lados estavam complicados, não tinha produção, nem o Romero como jogador, Wesley. E não foi só pelo questão do Wesley, que ele estava na partida quando houve empate, numa jogada de ponta, onde o lateral tinha que correr atrás de um jogador de dentro,
quando a bola veio naquela bola comprida em que o Romero apareceu neste momento para fazer um belíssimo gol empatando. Claro que ia incendiar, né, a Neoquímica. Corinthians viria com o segundo tempo, não poderia ficar atrás desse resultado e buscando a normalidade. Não bastasse, é claro, as duas grandes intervenções de começo do segundo tempo do goleiro Hugo, né? Agora vai sim, é nesse momento que eu quero traduzir o conhecimento do técnico de futebol. Conhecimento do técnico e pelo que ele ouviu ou pelo que ele já havia assistido do Corinthians. Ele colocou quem? O Coronado. Quem é o Coronado? Vai pro canto? Não vai. Quer dizer, não vai pro canto. Ele faz a diagonal. Nessa diagonal ele arrumou a jogada pro Kaká. Bem, o Kaká nessa vez fez a favor, né? Como disse o nosso querido companheiro aí, que estava ouvindo a transmissão. Ele tem um azar danado que ele faz contra, mas também ele faz a favor. E o gol surgiu porque o Claudinho, que marcava muito bem o Wesley, ficou sem marcar ninguém. Porque o Wesley, porque o Coronado faz o jogo da diagonal. Criou a bola, criou a jogada e fez o gol. Jogada preparada, hein? Já estou começando a gostar do trabalho do Ramon. Está iniciando, mas já mostra alguma competência. Mas o jogo não terminou, não. O time do Cristiano vai ter que melhorar o segundo tempo. É isso aí, Hidalgo. Falou, capitão Hidalgo. E se falou, está falado. 24 voltas, etapa final aqui pelo lado esquerdo. E uma falta o time do Cristiano. Edgar está dizendo aqui que está ouvindo a nossa transmissão em Jardinópolis. Em Oriente, interior de São Paulo, está o Dirceu. Alô, Carmine! Carmine está em Pilar do Sul, meu garoto! É falta para o Criciúma, olha aí, levantamento na entrada da grande área, testou o atacante, fácil para o goleiro. Encaixa Hugo, recebe, faz aquela encaixada e cai para fazer uma graça também, né? Estamos chegando à marca de 24 voltas, o tempo vai passando, amigo torcedor. A Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma 10h29 da noite. 10h29 da noite em São Paulo. Computadores com processadores Intel. Na Perfect Core tem. Marcão tá pedindo esfirra. É do Habib's, é? É, boa, boa. Eu gosto. É boa, baratinha, né? Pediu, chegou. Onde é que tá pedindo esfirra? É? Em São Vicente? Opa, meu garoto. Tudo isso? 60 esfirra? O que, que é um aniversário? Deve ser. É hora de girar, amigo torcedor, o tempo, o placar da transmissão do PP da Rádio Futebol. Em nome do Sem Parar, o tag do pedágio que é o melhor da categoria. O tempo vai passando. Então. A bola vai rolando. 25. Segunda etapa. E o placar do jogo é. Em nome do PagBank, PagSeguro, as maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Corinthians tem 2, o Criciúma 1. Nós somos uma web rádio. Virou o aplicativo mais interativo do Brasil. Aqui só toca futebol. A mais ouvida. Mais ouvida. Um show de rádio. Japas Duarte, melhor gol está. Pois é, sou eu. O Garro atacou pela esquerda, mas daí acabou sendo derrubado na corrida. A arbitragem está parando para apontar uma falta. Ele, na verdade, caiu sozinho, né? Eu vi o replay. Mas o árbitro deixou como falta, né? Deixou como falta para o time do Corinthians. Cobrança feita, mas o juizão falou: ô, vocês estão tão de brincadeira, eu tô aqui para quê? Deixa eu apitar a falta primeiro, né? Tá voltando a bola, quase 27 da etapa final. 2-1, o Corinthians vai vencendo o jogo, amigo torcedor, aqui no APP mais interativo do Brasil. Eu tinha falado aqui 600, né? Já passamos de 1000 novos downloads. Ó, passamos de 4K. Você sabe o que é isso, cara? Passamos de 4K de audiência. 27 voltas, é o Corinthians em campo. Impressionante, né? As transmissões do Corinthians sempre passam de 3, hoje de 4, cara. Que coisa sensacional, obrigado torcedor, ouvinte. É falta pro Corinthians. Autoriza o árbitro, da esquerda pra direita, quem sabe mais um gol. Bola parada também, ganha jogo.
O Kaká tá lá na entrada da grande área, cruzamento no primeiro pau. A zaga cortou do Criciúma. Alex Santana insiste na tentativa de recuperação. O Criciúma recebe, tenta o contragolpe pelo lado esquerdo. É o Claudinho, autor de um dos gols. Abriu para Alano pela direita. Tentou escapar, vai cortar, empurrou. São dois contra um e não teve jeito. A bola foi linha lateral, dizia arremesso manual. E o Alex dá aquela peitada para cima do Alano, tipo, e aí? Arremesso para o time de Santa Catarina cobrar. Hermes vai para a bola. Arremessou manual pelo lado esquerdo. Tentou, cortou a zaga do time do Corinthians. Atento, recupera com o Romero. Ele se enrola, se perde na bola. Ela fica pela linha lateral. Arremesso manual. Torcedor está irritado. É, torcedor está bravo. 29 voltas, estamos chegando. É o segundo tempo, amigo torcedor. Errou. O Marcelo Hermes tentou matar a bola, não conseguiu. É, mata essa bola, o Marcelo, senão ela te mata, meu garoto. O Orlando tá em Natal ouvindo a gente. Ô, Orlandinho, fazia tempo que eu não via mensagem do amigo. O que aconteceu? Tava preso? Hein? Às vezes o cara dá uma sumida, né? Ô, Orlando, você sabe que eu sou seu fã. O Edivaldo tá no Jaguaré. Uma vez eu, caminhando no parque, brinquei com os velhinhos que acompanham a caminhada com o conteúdo. Os caras falaram, você sumiu. Às vezes eu mudo de horário para fazer a caminhada, né? Você sumiu, Jarbas. Eu olhei para ele e falei, eu tava preso. Saí no dia das mães. Os dois velhinhos ficaram com os olhares assim, você tá louco? Claro que é uma brincadeira, né? O jogo tá parado, arremesso lateral pro time do Corinthians cobrar. Valtinho, o que é que tem amanhã aí na Série A, Walter? Atlético de Goiás e Vasco da Gama, tem São Paulo e Grêmio. O que mais, Walter? Botafogo e Palmeiras, tem também Fortaleza e Vitória. Opa, você falou Botafogo e Palmeiras? É esse jogo que eu vou transmitir, 9:30 da noite amanhã. Esses horários matam a gente, né? A gente vai ficando mais velho, né? A gente quer dormir mais cedo, né? Você acha que 9:30 é horário de jogo, cara? 7:30, 8 seria ótimo, né? O das 9, esse daqui já passou dos limites. Aí o cara tem que dormir à tarde, se é que pode, né? O jogo tá parado na marca de 30. O árbitro foi para lá, foi para cá e o lateral fica pro Corinthians pelo lado direito. Mateuzinho cobrou, a sobra fica de novo pelo lado esquerdo com Alex Santana. Bota essa bola um pouco ali na metade do campo. Vem Garro, reclama, a puxada é falta. Corinthians para. Jogadores do Criciúma vão reclamando porque o Corinthians vai dando aquela enroladinha, né? Esse placar de 2-1 é bem perigoso, né? Ele não só é mais perigoso do que o placar de 2-0, né? Porque o cara vai relaxando, né? Na verdade, não é verdade? Aparece o Hugo, goleiro do Corinthians, para fazer a recepção da jogada no seu campo de defesa. Ô, Jabas Duarte. Diga, Bebinha. Pela primeira vez eu vou discordar do capitão Hidalgo aí. Sério? A quem eu respeito imensamente aí pelo trabalho que ele faz pelo futebol. Mas essa camisa do Corinthians tá muito bonita, capitão. Ah, foi o Hélio que falou, tá, né? Tá muito bonita. Com o símbolo do Corinthians, né? O escudo do Corinthians com um preto brilhante. Um número atrás visível e tudo. Dá pra enxergar de longe. Sabe quem é que time que usava uma camisa dessa? Ah, Jabas Duarte. Quem? De velho, hein? Ah. Eu lembro quando eu era criança, veio de Portugal os Académicos de Coimbra. Veio jogar contra a Portuguesa naqueles festivais que a Portuguesa fez na inauguração lá do Oswaldo Teixeira Duarte. Sim. Hã? Mas a camisa é bonita. Opa! Um abraço a todos aí, capitão, um abraço! O Hidalgo não torce pro Corinthians igual você torce, Goiabinha. Ele vê com outros olhos, né? Foi a Portuguesa, é? O Carnaval da Portuguesa que botaram uma faixa, né? O Carnaval da Portuguesa é mais na frente. Os caras foram lá no Parque São Jorge, sabe isso? Vem Ori, aperta com o time do Corinthians. Rola a bola, Corinthians! Vamos lá, timão do povo! Yuri Alberto sai da falta do Rodrigo, deixa Coronado de calcanhar para ganhar o arremesso manual. Lateral ficando para o time do Corinthians cobrar. O tempo vai passando, amigo torcedor, a Rádio Futebol Marca, você fica sabendo.
Intel confirma 10h37 da noite. Computadores com processadores Intel na Perfect Core tem. O Marcão falou que não é só 40 esfirras. Ele pediu 2 bolos pelo iFood. Ele dá pra pedir bolo pro iFood, é? Pediu, chegou. E o bolo vem direitinho, é? É mesmo, cara? Não sabia dessa. Opa, Sodier. Ah, mano, pediu Ana Sodier. Opa, eu adoro essa rede de lojas de bolos de aniversário, de casamento, né? Aquele bolinho de café da tarde, né? É. Aqui vem pela direita, Barreto tocou na bola, caminha de novo pela direita, chama Sodier, né, é o nome. Abre pela direita, rola a bola! De novo o time do Criciúma, mas prefere voltar essa bola. Voltar no na defesa. Mas não tem pressa, né? Começou já, mas... Aonde foi isso, Walter? Segundo tempo lá no gigante do Arroyito, pela Copa Sul-Americana. Rosário Central e Internacional de Porto Alegre, 0-0. Muito bem, sem parar, vai girar, amigo torcedor, o tempo e o placar do Campeonato Brasileiro. O tempo vai passando, então, a bola vai rolando. 33, segunda etapa. Em nome da Agitec, instalação de energia solar e soluções elétricas. Placar na arena, Corinthians 2, Criciúma tem 1. Nós somos um aplicativo de esportes. A nossa programação é 24 horas, aqui só toca futebol. A mais ouvida. A mais ouvida. Um show de rádio. Já faz do arte, o melhor gol está aqui. Pois é, sou eu. Então o Mateuzinho saiu, entrou Félix Torres, saiu o Garro, entrou o Rian. É o Corinthians que muda, vence pelo placar de 2-1. Eles vão colocar o Fagner, não? O Fagner renovou, sabia disso, o Hélio Hidalgo? Até o final de 26, cara. É isso aí. É o Fagner, tem o nome, né? Depois da saída... Na saída do Paulinho e do Cássio, é um dos mais velhos, né, do time, né? 35 voltas, estamos chegando, amigo torcedor. Você ligado na transmissão do app mais interativo do Brasil. Não tem muita opção, demora. Sai jogando pelo lado esquerdo, deixa de novo, mais uma vez para o time do Criciúma. Outra vez pela direita. Não tem muita opção, mas que jogada. Volta a jogada, de novo pela direita. Fica com Alano. O Wilker tocar na bola de novo. Lado esquerdo, recupera. Bate de novo da esquerda para a direita. Deixa lá, além da metade do campo, com a chegada de Romero. Voltou, tira dali o perigo da entrada da grande área. Futebol ao vivo. Te mando um abraço aqui pro doutor. Doutor dentista ligado na... Doutor Leandro. Ô, doutor. É, tô fazendo um tratamento lá com o doutor, né? Não vou clarear os dentes, não, pra deixar branco, não. O cara vai ficando velho, vai ficando caro o dentista, né? Você tá de brincadeira, doutor? Você foi anotando ali, anotando. Caramba, minha boca tá assim, filho. Abraço, Leandro. Muito bom. Foi um prazer te conhecer, cara. Opa, vamos fazer uma parceria aí, doutor. É, tá caro o dentista hoje, né? Pelo amor de Deus, abrir a boca pro cara. Bom inteiro aí, doutor, na ligação, na transmissão. Alô, Leandro! Vai pela direita, ela vem outra vez o Criciúma. Mas o Iro Alberto pegou o rebote, arrumou por dentro. Olha que boa a bola, Rihanna, a bola no cantinho. Ela vai bater, Coronado no cantinho. Catou o goleiro do Criciúma. Segura o goleiro. Pague bem que pague seguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Tudo isso agora tem um nome só. PagBank. PagBank, o banco completo. Bola tá parada. A alteração do time do Criciúma. O Hermes está indo embora. Tá o Miguel em campo. Miguel aí, tu tá em campo. Acordo certo. Negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Acordo certo. Meu nome eu vou positivar. Muito bem, mais uma alteração sendo processada no time do Criciúma, não tem muita pressa, aos poucos vai saindo ali, né?
Jarbas, se alguém perguntou por um acaso, cadê o Moscardo? Eu explico o Gabriel. Jarbas, se alguém perguntou por um acaso, cadê o Moscardo? Eu explico o Gabriel. Moscardo participou ontem da reapresentação do elenco do Paris Saint-Germain. Os atletas que não participaram da Eurocopa e da Copa América fizeram exames médicos, entre eles o ex-volante do Corinthians, que iniciou os treinamentos na tarde de hoje. Opa, verdade, foi hoje, fiquei sabendo disso aí. Obrigado pela informação. É o futebol ao vivo. Conta pra gente em que lugar do Brasil você navega e curte o app mais interativo do Brasil. Mais uma falta aconteceu aqui pelo lado esquerdo, né? Não tem muita pressa pra bola sair. Ela vai ficar para tiro de meta. E o Fagner, o Ramon está conversando com o Fagner na beira do gramado aqui, né? O jogo continua parado. Hélio Claudino, estamos chegando quase na marca de 40. Pera aí, o Corinthians, hein? Rian tocou na bola atrás, desvia a zaga. O corte da trajetória, ela fica de novo no corredor central para o Alano. Acaba dividindo e cometendo falta. Jogo está parado. O treinador da equipe corintiana, o Ramon Dias, resolveu fazer diferente. Ao invés de colocar o atacante e substituir o Yuri Alberto, que não está fazendo nada a não ser correr no ataque da equipe corintiana, colocou o Torres jogando na zaga. Ou seja, agora tem três zagueiros para segurar a pressão da equipe do Criciúma. E colocou o Ryan no meio de campo para fortalecer meio de campo, porque o meio de campo corintiano parece estar cansado. E nessa sacada dele, tirando o Garro, que vinha jogando bem pelas duas pontas, pelo meio, fazendo o Corinthians crescer em campo e correr em campo, ele tirou e colocou os jogadores da defesa. Isso quer dizer o seguinte: ele está tranquilamente satisfeito com esse placar de 2-1 na sua estreia, viu, Jarbas? É verdade, Hélio. Estamos chegando à marca de 40. O Fagner está na beira do gramado aqui, já vai entrar o lateral do time do Corinthians. Rian, puxado, a falta. Alano acaba derrubando o jogador do time do Corinthians. Chegamos à marca de 40 voltas. É o segundo tempo na Neoquímica Arena. Tem gol, Jarbas. Opa, onde, Walter? Hamilton Capaz. 4 minutos do tempo, Rosário Central 1, Internacional 0. O Jefinho está na consolação, vindo a gente, o Davi. Davi está no Jabaquara. Abraço, Davi. Atravessando agora há pouco o buraco do Maluf na Tancredo Neves, o Amilcar. O Jarbas, entrei pelo túnel e o som da rádio não caiu. Não é que o som da rádio é boa, a sua internet que é boa, filho. É. Você fez um pacote bom aí na sua operadora. É, e é fortinho aí o seu plano. Quer dizer que por dentro do túnel você estava ouvindo a rádio? Caramba! Abraço, Amilca! Ele está indo lá para onde? Para Mauá? Mas por ali? Que caminho é esse que você está fazendo? Você está sabendo que você está indo, Amilca? Seria antes do buraco do Maluco, né? Bom, sei lá também. Cada um. Eu, quando pego o carro e saio, a minha mulher fala, ela fala o caminho que ela quer. Você também é assim? Chega no estacionamento, ela que fala onde vai estacionar o carro. Ah, meu Deus do céu. Ó, saiu a arrecadação nesse momento. 42.965. Público total, 43.241. A grana, é aquele tutu, passou de 2 milhões e meio. É, meu garoto. Futebol ao vivo. 40 voltas, 41 agora. Corinthians tem o domínio de bola lá pelo lado direito do seu campo de defesa. Vai sair jogando, não tem pressa. Bota lá pro Yuri Alberto. O zagueiro recuou pro goleiro Gustavo. E o cara teve que fazer um esforço danado para evitar a saída de bola. E o Yuri Alberto tava ali. O Yuri Alberto tá bom de marcação assim, mas é o que disse o Hélio. Corre, não adianta nada. Jogo mais uma vez está parado, é falta do Alano. O Alano mais uma vez vai cometendo falta, derrubando, distribuindo, portanto, aí, mais uma vez as faltas. Eu recebi agora há pouco uma mensagem de quem é? Do Hélio. É, xará do nosso Hélio Claudino. O Hélio está dizendo aqui que saiu de Curitiba e está indo para Colombo, né? Veio visitar a filha que é casada, a Flávia, que é casada com o Messias. Está ouvindo a gente lá. A filha é enfermeira do Hospital Santa Cruz, em Curitiba. Abraço, meu garoto. Hélio também, ouvindo a transmissão em Curitiba, indo para Colombo. Tá na estrada, é? Que legal, viu?
42 voltas, já estamos partindo para o finalzinho do jogo. Corinthians vai vencendo, acredite em você, ó. O Anselmo que mandou a mensagem aí, o Corinthians está ganhando, é certeza isso? Você está falando sério, Jarbas? Eu estou falando sério. Não, fala a verdade, é sério isso? Sim! É sério isso, cara. Olha o Fagner. Fagner entrou no jogo e errou. Não, não, não. Criciúma vem, botou na entrada da grande área, bateu pra fora o desvio. Ô, Fagner, depois você pintou o cabelo, filho. Por que que você pintou o cabelo dessa cor, filho? Deixa ele castanho normalzinho. Ô, meu garoto, que coisa. O Fagner ficou ali. Escanteio pro Criciúma, olha o levantamento na área, no alto, Rodrigo testou, mas testou muito mal, né? Que sorte do Corinthians, a bola foi fora. Linha de fundo, tiro de meta, tá apontando a arbitragem. Futebol ao vivo, Local Web, líder em hospedagem e serviços da internet. Seja qual for seu desafio, você tem um aliado. Local Web, conectados com seus desafios. Pois é, Local Web. Os portais da radiofutebol.com.br, radiofutebolalvivo.com.br estão lá hospedados na Local Web. Estamos chegando a 43, vai acabar o jogo na Neoquímica Arena. Vai acabar o jogo, Goiabinha. Ô Jabas Noir, diga. Sabe aquela Jéssica lá de Bitinga? Vou falar uma coisa pra você, é segredo. Mas o meu melhor amigo pegou ela. Peraí, deixa eu explicar. Quem? O Valdemar Facioli Filho é que vende todos os tecidos pra, na região ali de Bitinga. Sim. E ela casou com o Valdemar. É mesmo? Então o Valdemar pegou ela, deu pra entender? Grande abraço, Valdemar é corintiano e daquele corintiano doente. Eu duvido, eu duvido você colocar o Vanderlei aqui pra mandar um alô pra mim. Eu duvido, a Jéssica já falou. A região de Bitinga, duvido, Goiabinha. É a falta pela esquerda, a cobrança foi feita, ela vem o Criciúma. Da esquerda para a direita, bola solta de novo aqui pelo lado esquerdo, é o Criciúma que vem. Ih, rapaz, levantou, bola invertida na entrada da grande área. E o arremesso fica para o time do Corinthians cobrar. Jogo está parado, vai ficar para a lateral mais uma vez para o time do Corinthians cobrar no campo de defesa. Lá em Tabatinga, é Tabatinga ou Tabitinga? Tá, bate. Essa letra tá horrível de vocês, viu? O 01, tem aqui 01, 02, 03. Em Tabatinga, interior de São Paulo, tá o Serginho. O Almir tá em Santana do Riacho, nas Minas Gerais. Ô, pessoal de Tupã, hein? Ó, tem 3 ouvintes em Tupã. O João Henrique, que passou pro Nicolas, e o Nicolas passou o link pro Sandro. É, o Sandro, o João Henrique e o Nicolas estão lá em Tupã, interior de São Paulo. Ô, meu garoto. É, Tupã. Vários amigos em Tupã, né? Ouvintes aqui, a Rádio Futebol, o app mais interativo do Brasil. Olha, final de jogo, mas essa modificação feita, ela não está surgindo efeito, não. Porque, claro, quando entrou o Félix para jogar ali com a saída do Mateuzinho, era para fechar o condão. Ainda depois sai um jogador de frente para colocar o Fagner, que quase joga uma vitória dessa para o chão, né? Joga para o lixo. Entrou muito mal. Quer dizer, é uma modificação, eu diria até com antecedência, porque se o time do Criciúma não tinha tido mais condições de chegar à meta do goleiro Hugo, passou a dominar esses últimos momentos. Foi uma mudança precipitada, ao meu ver. Todas elas eu não concordo. Claro que o Félix seria uma boa, porque é um jogador rápido, fazendo com que o Kaká pudesse vir pelo lado direito ou fazer alguma coisa, mas fazer uma ligação dentro daquele esquema de jogadores com mais rapidez, cansado. O Garro foi excepcional, ele podia mudar, sim, ele estava cansado, foi um jogador que jogou o tempo todo, correspondeu, foi um jogador atuante mesmo, saiu cansado. Mas outra mudança tem que tomar cuidado. Fechou antes do tempo o Ramon. Essas coisas também têm que ser cobradas. Muito bem, falou capitão Hidalgo, e se falou, tá falado. Olha aí, levantamento, vem Guga, custou, abre coronado pro Yuri, arranca o Corinthians, são dois na cola do cara, chega o terceiro, ele faz o break, dominou, tem três na cola, aí fica difícil, né? O Herbert Souza tá ouvindo a gente aí?
Ô, Herbert. Meu abraço fraterno, querido Jarbas Duarte. Que bom te ouvir, Herbert. A vitória do Corinthians em cima do Criciúma. Quero aqui deixar um abraço fraterno também ao meu amigo, grande diretor, o Goiabinha, o Walter Vanderlei. Abraço para todos, Herbert de Souza. Valeu. Abraço, Herbert. Que bom ter você aqui também, cara. Aqui pela direita, rola a bola de novo, 47, nós vamos a 50, né? 2 minutos e meio para acabar o jogo. Olha, o Glauco levantou no peito, Viseu vai virar, perna esquerda na bola, tocou no corpo do Gustavo. A bola foi fora. Rapaz, a bola foi pela linha de fundo e escanteio. Os gandulas sumiram da Neoquímica Arena. É escanteio para o time do Criciúma, aperta buscando o gol de empate. Autorizou, Ronald levantou, fechado no alto. Coronado pega o rebote, arranca, são 2 contra 1, ataque, Coronado vai na cobertura. Ele faz o break, contorna, a jogada lá do esquerdo, chega mais um, contorna, empurra a bola para fora. Linha lateral, arremesso manual. Ah, jura que eu perdi a aposta? Jura que eu perdi a aposta, Goiabinha? Deixa eu ver se é ele mesmo. Ô, meu amigo Goiabinha, estamos aqui escutando aí a rádio aí, hein? Tá mesmo, tudo de bom aí pra esses radialistas aí, são muito bons, viu? Não pode parar, não. E o Coringão vai ser campeão ainda, hein? Não sei do que, mas vai. O Valdemar que falou aí, é, marido da Jéssica. Abraço, Valdemar, obrigado por ter você aqui, cara. Perdi a aposta, cara. 49... Vai acabar o jogo. Cadê a fiel torcida corintiana? Comemorando nas arquibancadas da Neoquímica Arena. Não para um minuto, a fiel torcida. Um minuto para acabar o jogo. É a fiel torcida corintiana empurrando o time. Essa fase está passando. Novo treinador, vitória! Eu vivo por ti, Corinthians, é? É, não para de lutar, diz a torcida do Corinthians. Finalzinho do jogo. Estamos chegando a 49,50. Mais 10 segundos, vai acabar o jogo. O árbitro pediu a bola. Acabou. Na Neoquímica Arena, o Corinthians venceu. O grito do torcedor vem de dentro do peito. Grita! Aquele torcedor que está no estádio, aquele que está no quarto, aquele que está dentro do carro, aquele que está trabalhando ainda. Vibra! Vira o jogo de virada, Corinthians! Canta aí, ó! Dentro dos nossos corações, salve o Corinthians, de tradições e glórias vivas. Trouxe mais de 45 mil torcedores pra arena. É, é a fiel torcida! Pois é, é o Campeonato Brasileiro. E o Brasileirão, você sabe, é Betano. Brasileirão agora é Brasileirão Betano. Abra sua conta na Betano e receba até R$1.000 em bônus. PagBank e PagSeguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Você conhece tudo que PagBank tem?
Eu conheço as maquininhas com taxa zero que eu recebo dinheiro na hora. Eu conheço a conta rendeira, que rende mais sem eu fazer nada. Eu conheço porque aceita crédito, débito, Pix e alimentação. Eu conheço porque tem cartão de débito e crédito grátis sem análise. Eu conheço porque eu invisto no CDB, que rende mais que a poupança. Tudo isso agora tem um nome só: PagBank. PagBank, o banco completo. Sim. Muito bem. Bom, acabou o jogo, a festa da, fiel torcida corintiana nas arquibancadas da Arena. 2-1 de virada. O Sam está dizendo aqui que está fazendo. O Sam está gritando no quintal de casa, cara. Você sabe, você está imaginando isso? Não é só, na arquibancada do estádio. É na rua, é no trabalho. São torcedores do time do Corinthians fazendo a festa. Esse placar de 2-1 pareceu uma final de campeonato, né? Que emoção! Vi agora o Hugo, goleiro do time do Corinthians. Vamos ver o jogador do time do Criciúma primeiro? Deixa eu ver quem é que vai falar do Criciúma. Né, com o resultado, ainda mais que a gente vinha ganhando a partida. O Viseu. Mas a gente sabe o quão difícil é jogar aqui dentro, cara. A torcida a todo momento apoiando, grandes jogadores. Então a gente sabia que seria uma partida difícil. Mas eu acho que num todo nós fizemos um grande jogo, tivemos grandes chances. Com certeza a gente podia sair aqui tanto com a vitória quanto com o empate. Mas agora é mudar a chave. Pensando bem, eu fico muito feliz de ter voltado, 45 dias fora. O quão eu queria estar ajudando minha equipe aí ao longo desses 45 dias que fiquei fora. Então, eu queria agradecer a Deus por isso, por ter voltado bem, de estar junto com o elenco, poder estar fazendo mais uma partida com a camisa do Criciúma. E vamos seguir, que a gente tem muita coisa boa pela frente. Muito bem. Aí, Viseu também trazendo aí a sua opinião, né? No encerramento da nossa transmissão esportiva, André Luiz e o Haroldo estão na Neoquímica Arena, ouvindo pelo aplicativo já no estacionamento do carro. Abraço para os dois aí, viu? O Nicolas está em Guaxupé. Jogador do Corinthians também fala aqui no encerramento da nossa transmissão esportiva aqui no Futebol Vivo. Hoje é o que todo mundo que assistiu o jogo viu aí, a intensidade, a entrega de todo mundo, competindo, duelando em cada lance. Isso foi essencial para a nossa vitória hoje. Você é o artilheiro do Corinthians no Campeonato Brasileiro, 3 gols. E eu tava pesquisando aqui, é a temporada que você mais marcou gols na sua carreira. É zagueiro ou é centroavante, velho? Boa. Eu tô muito feliz, né, de estar vivendo esse momento, de estar marcando gols. E é muito trabalho, é fruto de muito trabalho. Eu tô me dedicando bastante, tô me cuidando. E aí é isso. Muito feliz aí pelo mais um gol. Legal, Kaká. Jogada de defesa é um problema, né? Se o cara erra, cede gol pro adversário. Se o atacante erra, tá tudo bem, de uma certa forma, né? Então o atacante realmente leva um pouquinho de vantagem. Bem, deixa eu trazer os destaques finais da nossa transmissão. O Hélio Claudino, o capitão Hidalgo, os comentaristas. Começa com você, o Hélio. Meus amigos do Brasil, Jarbas Duarte, esse sufoco que a equipe do Criciúma pôs para cima do Corinthians foi desnecessário. Isso foi erro do treinador que estreou hoje dirigindo a equipe corintiana. Não havia necessidade de colocar um zagueiro a mais, não havia necessidade de trocar o lateral que vinha jogando bem da lateral direita da equipe corintiana. Colocou o Fagner, não sei para quê, uma contusão há mais de 2 meses e quase complica, quase joga para fora a vitória corintiana. Treinador medroso, treinador sem personalidade, é isso que dá. O time não vinha mal, o time vinha jogando bem. Ele começou a fazer alterações desnecessárias, tirando o Wesley da ponta, saiu na bronca, tirou o Garro do meio de campo, que vinha jogando bem, ele também saiu na bronca com o treinador, e isso veio deixar o Corinthians totalmente desguarnecido. De zaga, meio de campo, ataque, e quase vai pro brejo a vitória da equipe corintiana nessa etapa do Campeonato Brasileiro. Eu acho que muita coisa tem que ser corrigida, inclusive o conceito do treinador da equipe corintiana. Mas de qualquer maneira, jogando mal, jogando bem, levando sufoco ou não levando, a equipe do Corinthians soma mais 3 pontos na tabela de classificação
e consegue com isso respirar um pouco mais aliviado. Abraço, Jarbas Duarte. Até amanhã. Abraço, Hélio. Até amanhã, Hélio Claudino. Ó, nós passamos de 110. Quanto é? 110 mil? Dá certinho o número. 110.609. 110.609 palpites, cara. Que doideira. E a transmissão do pico, passamos de 4 milhões de ouvintes. Chegamos no pico de quanto? 4 milhões 23. É? 404? 4 milhões 23.404. Caramba, que coisa espetacular. Capitão Hidalgo, Corinthians venceu, Hidalgo. Olha, meus amigos, jogo que virou uma Copa do Mundo para o Corinthians. Entrou nesse jogo com mudança de goleiro, mas não, troca o goleiro numa sequência de jogos aí. Chegou, acho que de avião, um dia desses aí, já foi pro gol. E que jogo, e que como jogou o Hugo, né? Tem dia que dá sorte também. Mas não é só sorte, é a questão de qualidade. O Corinthians, então, contratou o goleiro, porque ficou num drama muito grande o Corinthians, perdendo o Cássio e depois o Carlos Miguel, que foi embora. Vamos ver o Hugo. O Hugo, que jogou no Flamengo, tem experiência de massa, fez uma partida excepcional. O gol não foi a culpa dele, a bola bateu no calcanhar, né, do jogador Kaká, foi no canto. Mas o Kaká redimiu-se com o gol que deu essa vitória de recuperação na partida, já que o Corinthians perdia por 1 a 0 esse jogo no primeiro tempo. Uma partida espetacular. O Corinthians está tão atrás, meus amigos, da tábua de classificação, que ele jogou uma Copa do Mundo, ganhou fazendo uma linha de 5 nos últimos minutos. Não me agradou isso. Não me agradou que chamou todo o time do Criciúma. Mas também vamos aí dar uma mão, a palmatória ao técnico, que fez algumas mudanças corretas, como aquela de tirar o Wesley, colocar o jogador ali pela esquerda, o Coronado, fez uma boa partida, saiu da marcação dura do Carlinhos, fez o cruzamento, segundo gol. Romero não vinha bem no primeiro tempo, já tinha feito. O jogo estava nessa forma, mas aí o cansaço vem. O Garro correu demais. É uma Copa do Mundo, não tenho dúvida. Teve que sair, entrou em outro lugar, no lugar dele. Mas aí, antecipadamente, me parece, está certo que deu. O resultado foi bom, é importante para o Corinthians, mas terminou com uma linha de 5, chamando o adversário para dentro. Argentina é assim também. Ele joga com uma linha de 5, às vezes um atrás de sopa e uma linha de 4. Mas valeu pela competitividade, valeu pela luta, e o Corinthians tem que jogar permanentemente assim. Vai ficar alucinada a torcida, os jogadores vão ficar cansados, mas o Corinthians, para sair dessa situação, tem que fazer de todos os jogos, na compensação de recuperação, uma Copa do Mundo por partida. Não tem outro caminho. E hoje valeu por essa luta. A ideia de um técnico que chegou, claro, experiente, né, o Ramon, torço por ele, porque no Vasco, ele salvou o Vasco. Assim como ele chegou no Corinthians, ele já tinha chegado no Vasco e tirou o Vasco da queda. E o Vasco só foi sair na última rodada da competição, se não me falha a memória. Ele tirou o Vasco do sufoco e ia cair para a Série B. Ele vem com essa missão, a princípio é. Corinthians não pode pensar em nada. Ah, vamos disputar a Copa do Brasil, vamos disputar a Sul-Americana, eliminatória, para. Libertadores, para. O sucesso dessa comissão técnica, dos jogadores agora, que perderam muito tempo, é se recuperar na condição de aliviar essa torcida fantástica que veio hoje para aplaudir e dar toda a força necessária. O jogo é esse. Partida desenrola sim. Vem com a participação do adversário, que jogou um grande futebol. Não foi galinha morta, não, hein? Criciúma, como eu disse, veio fazendo uma boa partida. É um time que veio aqui para lutar e luta também para não cair. A possibilidade nenhuma de títulos também, o Criciúma, mas a gente sabe as dificuldades que tem. E deixou e vendeu muito bem essa derrota pela grande participação que teve. Portanto, Jarbas e meus amigos,
Que bom estar num jogo desse. A gente vai aprendendo, né, Jardim? Até a próxima. Até a próxima, Hidalgo. Amanhã, com o Palmeiras em campo, amanhã, Botafogo e Palmeiras. O jogo começa 9:30 da noite. Conto mais uma vez com você, com o Hélio Claudino. Deixa eu pegar também uma boa noite aqui do nosso Goiabinha para encerrar a transmissão também. Diga, Goiabinha. Tomás Duarte. Pô, meu garoto. Parabéns pelos números aí, pela audiência fantástica. Tá bom? Um grande abraço e até o próximo jogo do Corinthians. Um abraço, Walter Vanderlei, nosso querido Goiabinha. Obrigado pelo compartilhamento aí de tantos links, né? De compartilhou. Obrigado, meu garoto. Bem, estamos com 11 da noite, mais 7 minutos. Vamos encerrar também o plantão interativo, né? Nosso querido Walter Corrêa está chegando direto de Manaus. Com os destaques finais também do plantão interativo do futebol ao vivo. É, tem jogo que já acabou. Sabia a rodada completa no fim de semana, né? Diga lá, Walter. Nosso querido Walter Corrêa no plantão interativo. Bem, Jarbas, Campeonato Brasileiro, vivendo a 17ª rodada, nós já tivemos os seguintes resultados finais. Cuiabá 2, Bahia 1, Cruzeiro 2, Red Bull Bragantino 1. Juventude Atlético Mineiro 1-1. E o jogo que você transmitiu pela rede FPI, o Corinthians vencendo o Criciúma pelo placar de 2-1. Nós teremos nesta quarta-feira Atlético de Goiás e Vasco da Gama, São Paulo jogando com o Grêmio, o Botafogo jogando com o Palmeiras e o Fortaleza jogando com o Vitória da Bahia. A classificação do Campeonato Brasileiro: Botafogo 33 ao lado do Palmeiras, Flamengo 31, Bahia 30, Cruzeiro 29, São Paulo 27, Fortaleza 26, Atlético do Paraná 25, Red Bull Bragantino e Atlético Mineiro 22, Vasco da Gama, Juventude 20, Internacional 19, Criciúma e Cuiabá 17, são as equipes mais bem classificadas no Brasileirão. Os principais artilheiros da competição: Pedro do Flamengo 8 gols, Juan Martín Lucero do Fortaleza 7, depois Everaldo Stum do Bahia, Isidro Pita do Cuiabá, Luciano da Rocha Neves do São Paulo, Matheus Pereira do Cruzeiro, Pablo Veguete do Vasco da Gama e o Paulinho do Atlético Mineiro com 6 gols. São aí, portanto, os principais artilheiros. Pela Copa Sul-Americana, fase de playoffs, primeira rodada, nesse momento, segundo tempo lá em Santa Fé, na Argentina, no gigante do Arroito, o Rosário Central vai vencendo o Internacional pelo placar de 1-0. Nós tivemos um pouquinho antes, lá em Concepción, no Chile, no Municipal de Concepción, a equipe do Racing vencendo o Huachipato do Chile pelo placar de 3-2. Rede FPI, no comando da Rádio Futebol ou aplicativo do Brasil. Forte abraço ao Hélio, ao Hidalgo, também a você, Jabas. Amanhã tem mais. Nos encontramos aí na programação 24 horas e amanhã com as emoções de Botafogo e Palmeiras. Forte abraço a todos, boa noite e até amanhã. Um abraço, Valtinho. Obrigado mais uma vez, querido Walter Corrêa, no plantão interativo do Futebol ao Vivo. Vamos para as despedidas aqui da inteligência artificial. Nós é que agradecemos, Jarbas, pela oportunidade da inteligência artificial participar das jornadas da Rádio Futebol. Contamos aqui a todos que a Rádio Futebol foi a primeira rádio do Brasil a utilizar vozes criadas com a inteligência artificial. Abraço a todos e até a próxima. Aí, 010203. Próximo jogo do Corinthians. Olha, Jarbas, como destaque final, o Corinthians volta a campo contra o Bahia no domingo em Salvador, às 16 horas. Muito bem, com isso coloco um ponto final na nossa transmissão esportiva do Futebol ao Vivo. A partida acabou. Pois é, o Corinthians de virada venceu o Criciúma 2-1. A transmissão do futebol fica por aqui. Pois é, emissoras que integram a rede FPI são 1.882 que retransmitem a gente em dia de jogos e também o boletim da bola às 18 horas. Essas emissoras voltam à programação normal, com música, informação, jornalismo, mas nós continuamos aqui. Tem muita resenha na madrugada, tem muito papo, muito podcast, muito assunto de futebol, porque aqui só toca futebol 24 horas. Até a próxima jornada esportiva. Tchau, gente! Em nome do PagBank, PagSeguro, as maquininhas que recuperaram aí, né? Uma forma diferente de pagar e receber no Brasil, sem parar o tag do pedágio, que é o melhor da categoria.
Local Web, líder em hospedagem e serviços da internet. Betano, viva a sua melhor experiência em apostas. Acordo certo, negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Agitec, instalação de energia solar e soluções elétricas. Centro Visual Pratic Vision, clínica de olhos e home care. Vic Mais, revestimentos em vinil para piscinas, tampas térmicas para spa. Vídeos já localizados, o mundo te vendo um clique no máximo em dois. Eloin, assistência técnica de No Break, são 35 anos sendo referência no mercado. Virtus.ag, a loja de aplicativos do Brasil. E vídeos geolocalizados. O mundo te vendo um clique no máximo em dois. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Essa? Todo mundo ouve. Obrigado pela audiência. Passamos de 4 milhões de ouvintes. Passamos de 110 mil palpites. Tchau, gente. Até amanhã. A emoção está no ar. A gente vai balançar. E o povo se contagia. É festa por todo o Brasil. Corações vão a mil. O tempo é de alegria. Não tem coração que aguente essa vontade presente de se ter mais um gol. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Muito bem, meu caro Jarbas Duarte. Até a próxima jornada com o melhor jogo da rodada. Eu ouço, tu ouves, nós ouvimos. Futebol ao vivo. Aqui você ouve. 24 horas com você. Rádio Futebol ao vivo.